E sim, tudo bem? Como é que vocês estão, meus queridos? Boa noite pra todo mundo. Estamos começando mais um xadrez de segunda. Vamos ver a luz aqui. Beleza, como é que vocês estão, pessoal? Como é que vocês estão? Deixar a luz pra lá. Aí sim. Ajeitar os nomes ali dos brother, né? Tá meio esquisito. Vou ajeitar aqui os nomes. E aí, pessoal? Olha códigos aí revelados. Olha os códigos revelados aí na tela para vocês. Tá bom. é sim. Quem que tava ansioso aí, porque eu demorei meia hora. Eu totalmente é per... assim, eu sabia que era... Eu tava ligado que era às oito, né? Mas fiquei fazer outras paradas aí, era quando eu fui ver já era... Oito e dez. Tava ocupado hoje com as paradas. E aí? Acabou a paz, exatamente. Acabou a paz. E aí, Fagner? Bruno, opa! Pode falar uma vez só, meu parceiro. Tô vendo aqui. Boa noite, Bruno. Fala, César. Não tava, não tava. Meu banho, né? Dá para ver? Mas tava ocupado mesmo hoje. O pelo tá ficando grande. Vacilo, hein, Ulisses? E aí? Te notei de novo, hein, Ulisses? Mais uma vez Fala, Walter <laughs> Diego, aí sim, onde é que vocês estão? Rodrigo Luciana, Thiago Fala, Dudu Ítalo, aí sim Aí sim Juan Pablo Montoya também tá na área Fala, Mateus. Comendo feijão com limão e assistindo Cricor Que belo dia Greg Emerson Eita mensagem agora Boa noite, pelo amor de Deus, mestre. Fala, Emílio. Acho que acabou o seu bônus ali de mandar no Caps Lock, hein, Emílio? Mas boa noite pra você também. Merecidíssimo seu boa noite. Aí sim. Bom. Depois do Bis P4, fiquei especial. SP... Ah, na partida ali, né? Ameaçando o mate. Você jogou o C7 mate. Eu lembro, pô. Eu lembro. Já estamos ligando pro Diego. Aí sim. Muito bom assistir o, jam o jantar enquanto. Enquanto o quê? Como é que é? Assistir o jantar. Ah tá. Quase que eu falei tudo, hein? Quase fui pego ali pelo brother. Mas merece continuar no chat aí porque foi criativo. Foi criativo, foi criativo. Tem mais alguém jantando aí? Não. Boa pergunta. Só <laughs> boa deslocado. Pois é, tô de olho, Bia. Próximo holandesa é 2022, 2022, talvez, né? 2021, 2022, talvez. Porque nem sempre tem no site roxo. Porque. Fim de semana não rolou mesmo. Domingo não rolou de jeito nenhum. Sábado até talvez rolasse, mas acabou não rolando, né? Então com o bispo, bispo B1, né? Bispo B1, Emerson. comendo chocolate, aí sim, a galera jantando aí, ó. Cintia, CSGO, dicas, boa. Aliás, teve o Bispo B1, né, que ele jogou. Tem uma posição até, deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês. Que eu já mostrei em alguns cursos. Em algumas palestras que eu dou, até. Falou uma conversa semana passada aí com uma turma legal. E eu mostrei essa posição também, né. Vai ficar fácil agora eu mostrar porque... Já sabe a resposta, né? O Emerson falou do bispo B1 ali do, do Nepo, né? Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês aqui rapidinho. Tá, eu vou tentar mostrar a posição pra vocês rapidinho. É bem simples a posição, consigo lembrar, eu acho. preciso nem montar. Como é que tira aqui mesmo as peças? Sim, né? É, como é que é? Tá assim a posição, né? Tá assim... Porque o Rafael, o Rafael postou, né? O leitão postou. Sobre a posição do Bispo B1, né? Que tinha mais de um exemplo. E aí. Tem mais um exemplo de Bispo B1, que é legal. Olha só. É uma pena mostrar agora, porque eu vou gastar isso. Eu podia usar em algum curso, alguma coisa, porque é uma poção bonita mesmo. O Slack tocando aqui. Tá sim a posição. Cheguei a mostrar em alguns cursos que eu dei por aí. Tá sim a posição. É claro que agora fica fácil o lance, né? Pronto. Tá sim. Jogam as pretas. de tá jantando. Manda um abraço pra minha namorada Raquel. Ela é sua fã. Valeu, eu disse Um salve aí pra você e pra Raquel, então. Aí sim. As partidas são três? Já eram três? Dois? Achei, achei que eram dois exemplos. Não vi que eram três. Vai rolar vídeo do campeonato das engines? Qual? Desse Stockfish? Eu não sou muito ligado nisso. Não sou muito ligado. Joga umas pretas aqui. Agora ficou fácil, né? Ficou fácil o lance. Mas é um exemplo bem legal. A pena é que é meio broxante, né? Esse, é, esse lance aqui é pra igualar, na verdade, só, né? <laughs> o lance é bispo B. Bem... <laughs> Tomás acertou, hein? Gênio! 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 Mas é bem legal esse lance. É diferente dos outros, né? O Bispo B é um lance para ganhar. Aqui é um lance para igualar. aqui. Né? Se eu colocar o Engenho aqui, vocês vão ver. Bom, tá na cara que é Bispo B1, né? Olha só que legal. É o, lance... É o único lance que iguala aqui. <laughs> Porque é o seguinte: tô ameaçando o Bispo, certo? Vamos lá. Vamos por básico. Ameaçando o bispo três vezes, né? Um, dois, três. Todo mundo sabe contar, né? Espero. Confere todo mundo. Confere, né? Três. As pretas têm duas peças. defendendo, Ou seja, três maior que dois. Espero que todo mundo saiba isso também. Então, três, beleza. Dois, beleza também. Três maior que dois. daqui aqui tudo certo. Tá atacando o bispo então, né? Conclusão lógica. Esse raciocínio complexo que eu fiz até agora. Tem que tirar o bispo, certo? G4. Se você jogar F5... Pode rolar, porque eu não posso jogar F3, né? Por causa da cravada. Só que é que enfraquece bastante, né? Até três eu me garanto. Enfraquece muito o rei, né? Faz falta esse peão nessa diagonal aqui. Então. Opa. Ah, peraí, peraí que eu preciso voltar aqui. Como é que faz pra dar um ok aqui? O que seja, joga umas pretas, né? Então aqui, bispo B1 é o lance. Ah, ele tá achando que eu jogo preto. Peraí, por que ele não tá deixando. Pera aí, peraí. peraí. Volta pra cá o bispo. Agora sim. Agora foi. Agora foi, tá. Então o bispo B1 é o melhor lance aqui. Não, não. Não ganha bispo B1. bispo é olha só. Se tomar a dama aqui, leva mate. Matias. Matias está na área aqui. Né? E se eu trocar a primeirinha 8? Toma. Toma. E aí torreu o mate. Né? Então, o que, que rola? Aqui. Eu sou obrigado a jogar a dama C1 aqui. Eu posso jogar direto da dama C1 eu posso trocar em 8 primeiro. Eu ataquei a dama aqui e também a cemate, mate. Né? Eu jogo a dama C1 e agora eu pego o bispo e volto pra F5, né? O que, que o preto ganhou nisso? Não foi obrigado a jogar F5. Então é um bispo B1 bem sem graça. Super sem graça. Porque é só pra não ficar pior, na verdade, o lance. Mas é um lance excelente, o bispo B1 também. Não, não. Aqui tá dando vantagem, hein? Pô, aqui, Túlio, aqui, ó, 0,90, 0,80. Enfraquece muito F5. Não pode, assim, não deve jogar F5 aqui, né? E na partida o cara jogou o Bispo B1 aqui, né? Aí, tipo, puxou a dama, botou o Bispo pra F5 e, sei lá, acho que empatou. Legal o tema, né, do Bispo B1? É, quando eu vi a partida do Nepo eu lembrei desse detalhe. É, aqui, ó, F5 tá dando 0,9 pro branco, né? E por que, que é o um lance tão difícil, B1? Um? Por que que impressiona tanto? Porque é um lance muito raro. A gente se impressiona com as coisas raras, né? Diferentes. Que a gente não tá acostumado, né? Por isso a galera gosta de umas coisas bizarras, tipo Grobe, avançar o peão da torre, fazer um negócio aloprado. Porque sei lá, né? As coisas convencionais assim perdem a graça em algum momento, né? É, esse é bem despretencioso, exatamente. É um lance bem sem graça aqui, mas é o melhor lance, com certeza. Por isso que é um lance legal, né? É um lance giriesco, com fogo de artifício <laughs> para empatar. Exatamente. O que achou da eliminação do Naka hoje? É, mandou bem o Ding, né? Merecidíssimo, né, pô? Ele devia passar ontem o Jing já, né? Mas ele deu uma pipocada ali, o Jing, mas hoje ele respirou fundo e classificou. Eu achei que. Ele tava eliminado hoje já, né? O Ding não manda bem nas situações tensas. Já falei isso várias vezes para vocês. O Ding. Tem milhões de qualidades, mas ele dá umas travadas grandes nos momentos decisivos. Ele pipocou várias vezes já várias vezes já o Jing. Tem que trabalhar essa parte da tensão, ali, do nervosismo, porque os outros caras ali são quase é, impecáveis nisso, né? Quase todos ali são bem impecáveis, né? Pega calça em karuana, o próprio Naka não treme nunca, né? É, mas hoje ele foi, mandou bem, mandou bem hoje. Hoje ele mandou bem. Eu achei que ele tava fora já, depois que ele. Depois que ele pipocou ontem, né? Ontem ele precisou. Ele ganhou de pretas a primeira do Blitz. E aí ele perdeu de brancas e perdeu o Armagedon muito fácil, né? Pois é. O Jing tem chance com o Cal, em tempo, pô. Ele precisa trabalhar essa parte só, mas ele tem, ele é muito forte, pô. Ele é muito forte. Ele é um cara. É. completamente bizarro, assim, o nível dele, né? Ele tá ali um dos melhores do mundo entre os, né? Carona tá, tem sido melhor que ele, né? Nas, nos últimos. Mas o Jing tá ali, número 3 do mundo e tá tentando chegar de novo. Ele quase foi número 1 do mundo, né? Pouco tempo atrás. Enfim. Ele tinha 2,800, que é 220, 30, né? O tinha caído também. Enfim. É isso aí. Isso um exemplo legal aqui. Por causa da partida do Nepo, né? Que o, que o Emerson colocou ali. Muito bem. Então vai rolar mais uma. Live raiz hoje? Vai rolar, né? Foi legal essa semana passada. Vamos, vamos rolar de novo a live. Live raiz aqui. Opa! Live raiz. Deixa eu deixar o chat aqui do lado. Tudo beleza. Beleza. Então vamos que vamos, gente. Vamos que vamos. 2.800, pois é, pois é. Ontem hoje foi bom. Joguei bastante até ontem hoje. Como é uma live raiz, é a live só jogando. Só jogando sem parar, sem Sem parar, sem análise, sem torneio, sem contar história sem nada. Amanhã é Title Tuesday, pois é. Amanhã tem title Tuesday. Duas da tarde de manhã. Queria pedir para voltar as lives no site hoje porque eu tô com o distintivo novo. Aí sim, Ulisses. Pedido justíssimo. Justíssimo. E o Guiri deu aqui no Carlsen. Ele deu, é? No Bullet não, né? Ele jogou 30 segundos contra um minuto? Não pode ser, né? No Bullet ele ganhou? Não tem como. Sabia não. Mandou bem no inglês semana passada. Valeu, Leonardo. Very good. Aí sim. Como é que não tá no YouTube isso? O pessoal adora colocar esses vídeos assim. Um salve para Campo Bom Rio Grande do Sul, aí sim. Bom, bora lá, bora lá. Vou pesquisar isso aí depois. Certeza que tem aqui, né? É, não tem aqui. Estranho. Isso seria um vídeo legal, né? Guiri ganha do fazer assim, fazendo Berserk. Não tem aqui. Enfim. Vamos lá então, bora jogar. Salve desde Vila Velha, aí sim. Então vamos lá. Vou pegar uma. Uma minha guin aqui. Aqui, eu vou mostrar uma. Uma caneca legal. Quem for alemão aí vai me matar, na verdade. Acho que eu vou... É, tipo É pena de morte aqui na Alemanha que eu vou fazer agora, mas ó. A canequinha que eu tinha ganho aí do Clube de Xadrez de Blumenau, 100 anos, eu queria mostrar. Né? E eu não ia botar cerveja agora, né? Então eu tô, tô tomando uma água aqui na caneca de chopp, né? Da, da Oktoberfest. Pena de morte aqui na, na Alemanha, né? Certeza. Mas a canequinha é legal aqui do Clube de Xadrez de Blumenau, né? 100 anos, 1917 até 2017. Aqui, ó, massa. Botei <laughs> Botei água no chope, exatamente. Exatamente. <laughs> Aquele campeonato que você foi o host, o Fear foi longe? O Fear começou bem. Acho que ele terminou meio mal. Por que não cerveja agora? Ah, não, porque eu nunca fiz live tomando bebendo alguma coisa, né? <laughs> Isso é pinga? É, é, pinga, né? Quem que tá uma pinga assim, né? Assim. Um dia que eu tomar pinga desse jeito, alguma coisa tá bem errada, né? Tá bem errada. <coughs> Bora lá, então. Bora lá. <laughs> água ardente, né? Tá ardente essa água, exatamente. Vamos lá. Vamos lá, gente. Chega de. Vamos, vamos tiltar vamos ficar bravo com alguém, vamos... Dia do tilt, tô sentindo hoje que... Todo o trabalho que eu fiz nos últimos dias vai por água abaixo aqui nessa live, vamos ver. <coughs> Só a GM que toma assim, pois é. Rafael Tietz toma pinga. Não, não, podem tomar, ué. Não tem nada contra, eu não tô julgando nada disso. Quem bebe, quem não bebe, quem bebe nada. que é uma coisa que eu não faço, né? <laughs> Basicamente é isso. Ah, esse cara jogou outro dia. foi Esse cara não vai jogar, não. Eu tô aceitando qualquer um, eu parei com essa de abortar a parte. Só que esse eu já joguei. Tipo, ele jogou muito bem a abertura, me destruiu assim. E no, no ping, tipo, no finalzinho, eu derrubei o, derrubei o tempo dele, tipo, muito fácil. Esse cara é super esquisito. Parecia alguém tipo, muito fraco jogando com alguma ajuda. não vou jogar de novo com esse cara. Ele fica completamente ferrado. Completamente ferrado. No final eu tinha menos tempo e. Tô ferrado, ele foi jogando super devagar. Parecia que ele queria perder de propósito. Estranho esse cara. Vamos lá de novo. Ah, esse cara é. Esse cara é conhecido já. Vamos de abertura do Bispo. Parei com a escocesa, não, não deu certo. Eu vou ou voltar pra, pra Rui Lopes ou vou ficar na abertura do Bispo aqui, vamos ver. Acabou lá, 5? Não. Aqui. Tem um D5 estourando aqui, mano, é agora, né? Não. Aí jogou bem, bem suave, né? Tem uns perigos aqui. Tem uns G4. Joguei uma poção parecida. Cavalo G4. Parece podre isso aqui. Todo. Todo respeito que eu devo ao meu adversário, parece podre esse lance. O que, que eu tô levando aqui que eu não tô vendo? h 4 G3, né? O que, que rolou aqui que eu não vi também? Rolou uma doação, né? Superchat, aliás. H5 Acho que da M2 tá de bom tamanho, né? Ótima segunda com live do único gêmeo que participou do Super Humano. Valeu, Italo. Obrigado pelo Superchat. Ah, o chat não tá aparecendo, né? Isso nunca me fala as coisas direito, né? Por que vocês não me avisaram do chat, gente? Não tá aparecendo o chat, né? <coughs> Agora que vocês me falam, Bom, vocês nem me falaram, na verdade, né? Tá, vamos pensar aqui, eu vou trocar esse cavalo, não vou ter que trocar esse cavalo, né? É, já. Esse cheque não era pra ter deixado, na verdade. Vai vir H4 aqui já na fuça, não? Eu tomo, né? Jogou esse. Bom. Vou trocar. Vamos fazer. <coughs> Vamos fazer da uma 4 aqui. Grande, Marcelo. 700 assistindo e apenas 160 likes. Seus capivaras, isso, Marcelo. Aí sim. Tem que ofender mesmo, Marcelo. Aí sim o pessoal se liga. Tem que ofender mesmo. Valeu pelos 10 cruzeiros, Marcelo. Obrigadão. Vamos lá, H3. Eu não quero rocar, eu quero rocar grande. Quer dizer, eu não quero rocar pequeno, na verdade, né? Aí viajou na maionese, né? Problemas sérios aqui. Peça mais um ataque violentíssimo aqui nessa coluna, né? Vamos jogar a torre B1. Tem torre pro D3? Não, né? Caval D5 depois. Jogou lá. Vamos fazer a colheita agora, né? Qual que é a ideia dele aqui que eu não tô entendendo? Vou fazer a colheita aqui, né? Que deu boa, gente. Deu boa. Apertura do bispo é um negócio incrível, né? Agora deu, chat. Não se deu certo, chat. Deu certo, chat. Aí sim, aí sim. Vamos lá de novo? Grande Daniel Pereira da Silva. Abertura do Bispo. Como é que é? Ah, voltei com a Abertura do Bispo. Tinha esquecido como era bom atacar. e sim. Fala, Daniel. Pereira da Silva. Obrigado pelo superchat. Abertura do Bispo. Esse curso tá sempre sendo bem, bastante requisitado também. Vamos fazer a 6. Ah, ele vai fazer 5 aqui, né? Vamos ver. Ah, ele já, já jogou essa, esse, esse 5 comigo parecido. Se eu trocar aqui, ele vai jogar o Cavalo Toma, né? Ele me jogou. Se eu puxar o cavalo pra cá. Ele vai voltar também, cavalo. F3. Eu faço B6. Parece uma escandinava meio podreca, né? Que isso? Toma. Tá. Se cavalo C6, ele quer botar o um cavalo aqui. Eu vou. Eu vou. Esse tá bom. Cheque, talvez. Esse é bom isso. Tá bom. Gama F2. Parece um sonho essa posição, né? Vou jogar BSP F3. Torre, torre FD8, eu posso jogar. Opa, tá caindo pimpolho, não tá? Tá caindo em C6, posso trocar em D1. Em último caso, dama B C4, né? Dama aqui, talvez. Para jogar a torre D8, parece podre também. Talvez não tão podre. Nunca desrespeite o lance do, do coleguinha. Vou jogar esse. É melhor porque o cavalo fica bem em D5, né? Eu quero evitar. Bom, agora eu troco e é outra história, né? Podemos trocar. Posso jogar esse também, né? Mas tá ficando cada vez melhor a posição aqui, né? Torre D8, trocou. Vai jogar 3. Problema. Problema zero aqui, né? Total de zero problemas aqui no momento. <coughs> Vamos sentar direito aqui. Vamos sentar direito. Vamos pensar agora qual que é. Esse cavalo tá meio esquisito aqui, né? Vamos botar o cavalo para cá. E aí, quando vier a torre D2, eu puxo o cavalo para. Ou esse eu puxo para cá, né? Cavalo D5, RF8. Estou de olho aqui. Posso jogar até C6, cavalo D5, né? Sacrificou o peão. Corajoso ele. Bem corajoso. De novo, eu acho que ele tá viajando, na verdade. Mas vamos lá. Ele tá começando a acelerar aqui. Tô ficando sem tempo. O cavalo ficado parece tão bom aqui. Parece tão bom esse lance, mas ele tá ativo, né? 2C8, toma. Toma isso aqui mesmo. G3 é chato aqui. Agora eu jogo esse, né? Esse. <coughs> Ele quer mandar o cavalo pra D5. Obrigado pelo superchat, que eu já já vou ver. Quem que foi, quem que não foi. B5 parece bom, vou jogar C6. Esse. Não tem nada que ele tá fazendo, meu Deus. Alguém me ajuda, me explica o que ele tá fazendo aqui. Alguém me explica, por favor. Oi. Moderninha tá bem aqui. Moderninha tá bem. Esse foi bom pra ele até. Foi é bom até, né? Que coisa. Gosto quando eles acertam os lances. A casa é chata também, né? Aqui. Não gostei da sequência. joguei estranho. Vou sacrificar o de H7. Esse cavalo D6 F6. Não quis tomar o peão. Colocar o truque aqui. Cavalo F7. Apertadíssimo no tempo, eu tô, né? E esses finais o cara pode ficar indo e voltando e saltando pra lá e pra cá. Ameaçou ali, cheque, é chato. Vou jogar aqui. Tô gostando disso aqui, não. Tô gostando disso aqui, não. Meu Deus, como ele arrisca, né? Como ele arrisca. botar rei c3, né? É para ser de boa isso aqui, mas sei lá, né? Em tempo, né? Sem tempo, irmão. Tem tempo, irmão. Vou jogar b4, h4, né, claro. Tem que deixar o Coroa se quiser. Ah, Cavaleiro 4 não. Não é esse? Tem que deixar o Coroa se quiser ganhar ali. Acho que ele vai empatar, não vai querer ganhar não. Ah, eu perdi. Muito bem. Ah, que interessante que ele fez. Ele forçou o Coroa, né? Ele forçou o Coroa. Vou ler o super chat aí, gente. Tá obrigado. Que mal... Ah, não. O rei C3 tinha que ser aqui, né? Esse foi fino. Podia coroar cavalo aqui, né? Podia coroar cavalo. Era maneiro, né? Coroar cavalo aqui. Olha só. Aí evita o duplo, né? Aqui eu... Mas eu vou perder ainda. Eu tô pior aqui ainda, né? Não, eu não vou perder. Deve empatar aqui ainda. Deve empatar ainda. Mas aqui, Rei C3 era de boa, né? É. Que ele cheque agora lá, né? É perpétuo no cavalo dele. Ele vai ter que... Tentar, tipo... Eu não tenho o que fazer aqui, né? Não, é, eu tenho que deixar o coroar. Mas ele não vai arriscar isso com, com 7 segundos. É, eu pensei em ficar na cola, né? Só que eu esqueci que eu dou essa casa para ele. Esse é eu não esqueci. Tudo bem, partida boa. Boa, boa. Eu gosto de jogar com esse cara aí. Valeu, Wagner Oliveira. Sil Alves, 37,90. Uau, eu não tinha visto. Achei que era 7,90. Aí sim, sininho aí para maior superchat do dia. Grande Wagner Oliveira Alves. Muito obrigado. Tiago Dias também, muito obrigado pelo superchat. Boa noite, mestre. Joga uma abertura do seu primeiro repertório da carreira. Abertura do Bis é uma das primeiras. Das <laughs> primeiras. Comecei a jogar quando eu tinha uns, sei lá, 13 anos. Mas eu jogava as aberturas bem iniciais, né? Também, que todo mundo joga, né? Tipo italiana. De novo ele. Bora lá. Quer jogar? Ele é irmão do Bortnik, esse cara. Tem o Alexander Bortnik, né? Como é que é essa variante? C4? Toma, e 6 Toma. Eu que eu não lembro. Vou ter que jogar o feijão com arroz aqui. Eu não lembro. Né? Tinha que jogar o C4 aqui. Já levei golpe aqui. Já levei golpe. Uh... Droga, Olha ali Focão, né, agora Um pouquinho pior aqui já E brancas Bom, como é que a gente vai tentar Ficar legal aqui de algum jeito É que eu não sei qual que é o meu próximo lance aqui Qual que é o meu próximo lance Isso meu, Tá tudo meio preso, né Ele vai jogar E6 Cavalo H4 talvez seja uma ideia legal, né? Ah, esse acho que é um lance bom, certo? Confere? Confere, produção? Se o peão E5 não tem problema. Toma em F5, ele tem o um peão em A7 meio caindo também. Se eu conseguir tomar aqui, não tem problema cair em E5, não. Mas agora eu pego o bispo e defendo o peão, né? O xadrez tá extrema preguiça aqui, né? Está extrema preguiça. É, tá chato ainda, né? Nossa senhora, tá, tá caindo em A3 aqui também, tá super chato. Quer é que ser é Bispo, não. Foi bom que ele fez, então. Cavalo C4 devia ter feito. levar então. tá levando mate aqui. Não tem mate aqui ainda, né? Tá bem perto de, de eu levar mate, mas não tem ainda. Tá pertíssimo de eu levar mate. Se ele não tomar em A3, eu trago o cavalo pro jogo, né? Aqui é quase mate, né? Quase mate ainda não ganha nas regras atuais do xadrez, não ganha. E escapa pra G3 aqui. Acelera mais, que esse cara não dá pra ficar bobeando, não. É rápido. Cavalo D4 tava pensando, ele quer mandar o cavalo pra F5, né? Malandrinho. Malandrinho. Se eu mandar bis pro G4, dá, dá ruim, né? Sempre dá ruim esse lance. O f 5 é super chato. Tem que fazer G4 aqui, eu acho, hein? Que é um lance podre. Não, G4 é muito ruim. Ele dobra em H, né? Meu Deus, como eu fiquei estragado rápido aqui, né? O que é que faz aqui? Tá podre aqui, né? O G4, ele tem, no mínimo, bispor A3 ali, no mínimo, né? Bispor A3, e toma em C2 e cavale 3. Já foi pior aqui minha posição, eu acho. Ele sai querendo me atacar aqui de qualquer jeito, né? Já Jobs para o D4? Acho que ele tá viajando. Eu falei isso 10 vezes hoje já, né? Ah, ele deve estar tá ganho aqui de algum jeito, né? Não, ele deve estar tá ganho aqui, isso com certeza. Totalmente sem tempo eu tô, né? Totalmente sem tempo eu tô Fiquei bem agora, eu acho Totalmente sem tempo Pelo menos ainda, né? Mas agora estamos lutando bem, só que Sem tempo, irmão Sem tempo Quer dizer, bem eu não tô, né? Tô pior menos ainda Mas chance muito boa de não perder aqui Quer dizer Se eu tivesse tempo Resumindo, vai dar ruim, Ele deixou esse ainda. Bloqueei tudo pelo menos, né? Bloqueei tudo pelo menos. Não deu, tô muito devagar nessa. Valeu, Victor Omena, pelo superchat, sincão Meu futuro vai se chamar Cricor Magnus. Meu futuro que quê? Filho? Meu futuro cachorro? Meu futuro. pássaro, sei lá. Meu futuro. Sei lá. Peixe? Valeu, Paulo Henrique Toalharas, obrigado pelos. 2 anos no Superchat também. Quer jogar mais, vamos lá. Deu certinho a Moderno outra vez também, né? Mas a gente perdeu no tempo, né? Vala F6. Tá, aqui é. Rock, okay, né? Tá. Rock, E5, eu tomo. Isso aqui eu vi ontem. Cavalo D5. Isso. E aí joga C6. Certinho. E aqui eu jogo. Dama C7 ou cavalo D7 ou Bisp6? Agora eu fiquei na dúvida. Acho que é bisp6 mesmo, né? E começa a tacar o peão de G5 ali. Isso, acho que é isso. Se cavalo G5 ou dama C7. Esse acho que é ruim, esse tipo de ideia. Pra ele é rápido, é ruim. Eu vou ignorar, né? O famoso tema da ignorada. Eu tento abrir a poção se ele jogar com F4, né? <laughs> então, F4, eu tô pensando em cavalo para F4 aqui. Acho que rola. Ele tá jogando super arriscado, meu Deus. Tô F5, parece bom. Cavalo E5 parece. Parece bom o suficiente já. Não ameaça pegar a dama dele, né? Tá presa a dama? Ah, não tá presa a dama dele. Ah, mas isso aqui tá de boa pra mim, né? Ele não vai tomar em E7, né? Tá, agora no final já tá um sonho aqui pro preto. Vou jogar com E6. Esse é um lance teimoso dele. Vou jogar torre 8 para defender o peão. Cavalo C4 chega no próximo lance. E num passe de mágica estamos. Eu ia falar melhores, mas esse lance foi chato. <laughs> cavalo B5. Zinho pilantra. Esse é torre 8, acho que foi ruim. É isso. Vou jogar esse. Putz, tem cavalo C7. É, mas eu pego qualidade. Eu pego. Pois C1 ele vai jogar, né? Que lixo! Que lixo! Um sonho a posição no começo. Vamos defender aqui. Eu não tinha visto esse. Esse aqui é bom pra defender. Quase sem casa o bispo. Mentira, tem duas casas ainda. b 7 Bispo B2, torre B1, né? Vamos defender bastante aqui ainda. Vamos lá, RG8. Vou acelerar no relógio só. Se eu tomasse em B2, torre B1 era muito chato pegava em B7, né? 7. Não tem chance excelente de segurar. 8. Vamos o, trazer o barbudão pra cá, né? Não faz mal a ninguém. E aqui vamos fazer A6, eu acho. Vamos fazer H5 fixando. Vou ficar de olho nesse pimpolinho agora aqui. E agora. Certo. E agora? Posso fingir que eu vou pra cá, né? G3 eu volto. G4 ele jogou mesmo. Agora eu volto, talvez. É, tem um cavaleiro 5, talvez. A torre G1. Vai é nada essa torre aí. Agora eu tô bem, eu acho. Cavalo F5 chegou, né? Os caras jogam muito superficial, é muito rápido, né? Falta pressão. Tem um tempo pela qualidade aqui. Cavalo F5 é bem chato quando chegar. Cavalo F5 ele vai jogar? O quê? Torre G6? Podre, né? Podrinho sem querer ofender o lance dele, mas já ofendendo. Torre H1 não. Tá super de boa, né? Pra mim também. Você vai jogar 2G6, 2 4 4x4, h 6 né? Esse. Toma, jogou esse na passividade total mesmo, né? É assim mesmo que funciona. Vou trazer o rei. Talvez eu vou jogar esse 5 Tem que avançar, né? Uma hora essa turma. P1G é bom, né? Tem que avançar o p 1 né? O então, passado tá aí pra, pra avançar mesmo, né? Não tem outra. Vamos fazer o SP7, fazer ele avançar mais um pouco ali. Eu vou jogar com d4, eu acho, aqui. Que eu acho que é legal. Parece que ele leva um bloqueio, mas o rei. O meu cavalo desbloqueia ali. Se o rei vier pra e4. Agora eu quero jogar rei d5. Ele tem que largar espião jogar torre c1. Jogou. eu tomar aqui. Posso defender a entrada de torre também, né? Posso jogar 4, troca-troca. Torre c7. Cavalo f3. Torre b7. Não parece que perde isso, não, pra mim. Rei d5. É, acho que pato isso aqui, vamos ver se consigo botar em tempo. Ele tinha um. Tinha <laughs> um muito melhor, que era rei E4, né? Isso aqui parece suave. Mas ser E4, é tem que dar check aqui. Aí é rei C5. Queria derrubar. Meu... Vai tentar me ganhar no tempo, aí é outra história, né? Esse xeque, che... Chequinho. Vou ser chato pensando bem, né? Aqui. Perdi, né? 2C8. É. Tem cheque, né? Ah, tem cheque. Tem que ir lá pra trás. Ah, foi pra trás. Esse? Como é que é? É tudo com cheque. Ah, não é com cheque. Ah, não é com cheque, desgraça. Agora é com cheque. <laughs> Agora é com cheque. Ai, Cacilda, Vou voltar aqui. Chega, tinha mais tempo que ele. O final tá empatado aqui já, né? É, tem que acelerar. Com é difícil. Tem que acompanhar o ritmo desde o começo, né? Conseguimos ficar empatado no final, hein, gente? Conseguimos ficar empatado no final. Foi C8 pra ele, era de boa, né? Foi C8, era bem de boa pra ele. Ah, não é pra ter perdido a qualidade na abertura, né? Dureza. É, o cara é rápido. O cara é bem rápido. O cara é bem rápido. Bom, enfim. Ele não quer jogar mais. É, ele não aceita, mas aí eu lanço o desafio cai com ele de novo, né? Cara é rato. Cara é rato. Cadê os adversários? Já pensou em jogar umas de 5 minutos? Joguei uma vez ou outra, mas é difícil achar adversário, né? Preciso é até achar adversário com 3 minutos, né? Imagina com 5. E aí, Cricão? Começa a ser reconhecido como o armênio maior, maior xadrista armênio de todos os tempos. Tem a galera na minha frente nessa lista, né? Para começar, tem o Petrocian, <laughs> campeão mundial e tem o Aranian, que não tá tão mal também, né? Tem tá uma galera na minha frente aí nessa lista. O MI chinês aqui, vamos desafiar? Não? Vamos soltar o desafio aqui de novo. Pegamos o Sarana. Jogamos, eu joguei com esse cara outro dia, ele tava com mais de 3 mil. Pegando pedreira pesada agora, né? O, o cara que eu joguei tinha 2.900, quase. Eu posso g com A direto, né? Uma dois. 2 E aí, G5, como é que é? eu fizer o A3 agora, como é que é? Eu vou rocar mesmo. Cavalo B6 eu preciso achar um lance, eu não tô lembrando como é que faz aqui. Se rock pequeno eu faço A3, aí tá de boa. Aí transpõe pra linha que eu, que eu já estudei uma vez. Tem que 6 Sarana. Esse é o cara que eu tô jogando. Cavalo D5, como é que é aqui? Não, cavalo A5 primeiro eu jogo, não? Né? Dá uma C7, cavalo D5. Então esse C8 é o lance mais chato, que eu não lembro como é que faz. Esse eu jogo esse. E agora acho que Rei B1. Bispo D8, cavalo C6 sacrifica. agora F5. Vou tomar. Acho que toma, sei lá. E agora Bispo D3 deve ser razoável. eu Quero botar Bispo em E4 e jogar cavalo C6. Pra estabilizar ali. Eu posso sacrificar o peão também se precisar. É, agora bisp4, estava de olho. E eu tomo esse cavalo a hora que eu quiser, né? Posso tomar agora. Parece bobagem, né? 4. Quero mandar cavalo C6 no próximo. você não vai gostar aqui. H4 é um lance também. Torre G é um lance também. Vamos avançar a peão um pouco ver o que ele faz. Meu bicho está bem em E4 aqui. Se eu river 8, eu faço H5 mesmo. Vou tentar levar esse peão o mais longe possível. Tá, cavalo C6, agora como que é o negócio? Peraí. aí, cara tá deixa eu avançar aqui, né? Posso tomar aqui também, posso fazer várias coisas. Agora, se presta ou não presta, eu já não sei. 6, toma, toma. Tô G1, talvez, né? Botando mais pressão aqui. É, esse cavalo H5 é loucura pra ele, né? É, vamos acrescentar a pressão aqui. Jogou bis P8, posso fazer um H6 aqui. Vai jogar G6, agora eu posso pensar em tomar, talvez. E dama F4. Então claro que seja bom. Ah, é mate, né? É. Está bom isso. Damos S7 eu tenho que fazer agora. Daí cavalo C6, acho que aí eu fiquei muito bem, inclusive. Porque eu tava com medo desse, só que aí é mate em 1, um, né? Mate em 1. Um. Cavalo C6 agora. Vai chegar B4? Chega, né? Bom. Então, C6, troca-troca. B4, A4. B3, C3. É, acho que tá ok. Vamos lá. Vai jogar B4, né? Esse direto. Mas G5. Tentando trocar. Esse é bom. Se trocar eles para F4, eu tô bem, eu acho. Voltou, né? Vamos voltar. Não vou empatar, não. Também 5C3. Eu jogo. Ah, ele tem B4. B4 eu tomo. ela eu devia tomar isso aqui. Tá. E agora é hora de tentar fazer alguma coisa aqui. Pois esse? Ameaçar alguma coisa ali. Torre B4C3, né? Bisco G6 tô mais ou menos ameaçando. Tem um C7 que tem que ficar de olho também. C3, um bom aqui. <laughs> o que é que tá acontecendo aqui? Tomar a torre aqui. Hum? Não é nada que ele tá fazendo aqui. Me dando as peças tudo. Tudo bem. Mas sim. Ele dá é a torre, que isso? Ganhamos o tubarão, hein, gente? Vamos lá. Nem sim. Retroceando o céu nos super-humanos. No super José Carlos que. <laughs> Valeu, Ítalo. Obrigado pelo superchat. Exatamente. Não sei nos super-humanos. Fato. Fato. Entregou a paçoca. Mas tava ruim pra ele já aqui. Tava ruim já. Eu acho que tava ruim. Não sei. Torre B8? Que lance inexplicável. Ele pensou ainda, né? É, ele pode jogar esse mantendo, né? Claro. Mas eu jogo isso por G6. Acho que aqui já tá ganho, na verdade. Se ele fizesse, eu jogo esse agora. Ameaça a dama. E aí dama C7 para evitar o avanço. E aqui, bom, o rei dele tá aberto. Ele tem um certo ataque em cima do meu rei também, mas eu tenho cheque troca Ah, tem o Torre 8 aqui. Não, aqui acabou já, né? Tá caindo D6. Tô copiando mais aqui, tem o Dama F4 chegando, né? também tá bem, vamos. Nem sim. Que história é essa de super-humanos? Pode colocar o link aí, gente. Pode colocar o link no chat. Pode colocar aí de boa. Ver a performance dessa, vamos ver. Pô, só muito aberta, né? Deve ter, deve ter tido muito erro ali, né? Quer dizer, não sei se muito, mas deve ter tido alguns erros. Sim. Vamos ver. Boa, na 26.7. Tô roubando claramente, né? RB1, tomou, tomou. Bispo D3, que acho que é bom. Bispo E4 é bom. E aqui tem que ver como é que joga. H4 eu gostei aqui. Porque a posição é boa, mas eu não consigo fazer nada imediato. Então eu tenho que melhorar aos poucos aqui. H5, lá e tô em G1. Foi boa a partida? Boa, né? Tô em G1, parece bom. Bispo E8, aí H6 e aí toma, né? Também não era certo o P1 também, né? C3 podia ser, né? Mas eu fui calar o C6, tá ok. Repetimos uma vez. Aqui empatar seria vergonhoso, né? Dama D2. Interroga duas. Viajando aqui, tá dando dois pontos de vantagem ainda. Mas era melhor dama C1, que não faz o menor sentido. Dama G3, que é estranho, porque abandona lá da dama toda, né? Dama D5 faz sentido, mas faz sentido. D5 podia ser, era mais lógico. Uma D2, B4, tomei. A5. E aí, torre um boa. Tá bom, foi única imprecisão, né? Tá viajando aqui, né? Que seu lance é vermelho. Viajando. E Aqui acabou, torre B4, C3, né? Boa partida. Podem clicar aí no Super-Humanos. <laughs> foi um programa de TV que eu fui, que eu não falei nada, na verdade. Eu era um, eu era um figurante, na verdade. Um pouco mais que figurante. Eu era o jogador que. A pessoa que mexia as peças No programa. Tinha um desafio ali de xadrez. <coughs> Dá uma olhada no link que o Emerson colocou aí no chat. Boa partida mesmo. Petrocian foi grande, mas Mectarian é grande. Petrocian foi muito maior. Mectarian pode até ser grande em alguma coisa, mas Petrocian. Pobre petrociante, ter que ouvir o meu nome na mesma frase que ele, né? Pobre Tigran. É, eu não fui no Super-Humanos como um competidor, gente. Não tenho essa capacidade. Vou deixar claro. Eu, eu tava era a pessoa que mexia as peças ali. Mexia o cavalo. Era um desafio que a pessoa tinha que andar com o cavalo no tabuleiro inteiro. Era por aí. Ariantari. Eu joguei com ele outro dia. O que, que ele joga contra Cavalo C3? Vai jogar Cavalo F6? Não, jogou, clássico H4, Cavalo F3 Estamos jogando com o brother do Kalsing aqui Como é que joga essa? Cavalo E5, né? Acho que é Cavalo E5 e Bispo D3, né? É isso Super cérebros, isso. pelo é outra coisa, é isso. Essa foi o motivo da confusão <laughs> no chat aquele dia, né? É bispo D2 aqui, talvez, não? Não, era super cérebros, pois é. Dá uma D5? Sei lá. não faz live de segunda noite no YouTube. Pois é, exatamente. Me respeita, né? Me respeito. Petrocia não tá aqui, né, toda semana com vocês. C5. Não sei se ele pode sair avançando assim. Sair avançando alegremente, seus peões. O que, que eu faço agora da minha vida? Esse, talvez? É um partida do Anand com calça em essa. Acho que Rock aqui mesmo. Ele vai tomar... Tem um F5 estourando aqui a fuça dele. Não sei se ele pode jogar desse jeito sacrificar, por exemplo, agora não tem mais volta, né? Eu não vou jogar da D4, parece muito feio, né? Se ele jogar C pro D4, ele cortar tá respirando já o Petros, <laughs> pois é. exatamente, né? Exatamente, eu tô aqui, tô aqui. Tem uma partida Nandical Calcio assim, no mundial, uma partida que o Nandic fica ganho, no 2013 eu acho. E o Anand não vê uma sequência muito, muito boa no meio-jogo. Tá, ele tá brincando com fogo aqui. Tá brincando com fogo. Eu vou... vontade de tomar e jogar F5. Eu vou tomar em B7 mesmo, sem calcular nada. A gente vai fazer isso. Não sei se tá certo. Bispa 5 tá chegando, né? Ah, Bispa 5 tá chegando. Bispa 5! Em todos esses anos... É a primeira vez que eu vejo a live de segunda ao vivo Beleza, em cada dia tem uma pessoa nova aqui Que nunca entrou na live de segunda, né? Curioso Dama A6 ou Dama F3? Se parar de conversar na parte, partida tem mais chance de eu ganhar, né? Vou jogar Dama A6 E Cavalo... é ah, Cavalo C6 é uma ameaça, né? Mais ou menos Aquela famosa média ameaça A ameaça mediana Acho que tá bom aqui, acho que ele viajou, né? Ele é muito bom na Karokan, ele é bem expert na Karokan, o garoto aí. O Ariantário, amigo do Cal, Vou botar a última pedra em jogo aqui. Botar a última pedra em jogo. Tem que tomar de peão aqui, amigo. Não tem cavalo F7 aqui? O que, que eu vou levar aqui? Torre B6? Bem engraçadinho, né? Ele. Tá engraçadinho ele. É, ele não viu esse golpe? De brincadeira que ele não viu isso, né? Toma. Acho que é ruim na verdade para mim. Ele viu, né? Ou sei lá se ele viu. Acho que tá interessante aqui porque o cavalo volta para G6. Tá caindo ali. Ele quer me dar mate com o cavalo C4 talvez, né? É possível, né, que ele me dê mate? Se é tão possível que se eu fizer esse Sei lá, vamos lá Veja agora, vamos lá, né Não tem mais volta aqui, né Vai ser é um bom sinal pra gente Dobramos Eita, nós Ele tá brincando demais aqui, né Voltamos Chega chegar na cavalaria aqui com força, né Que talvez não seja o suficiente Tá chegando a cavalaria com força aqui. Quase mate cavalo F8, né? Quase mate cavalo F8, mas quase mate ainda não ganha, né? Injusto quase mate não ganhar, né? Droga. Preciso de lance aqui. Um lixo esse lance. O cavalo ficou podre agora. Correu 8 ainda eu tenho ali às vezes. Nada. que ele faz? Dá uns pula-pula aqui, né? Deixa eu vai acabar. Minha... Ah, tem uns pula-pula aqui. Tem uns cavalos C5. Cavalos C5 ali, né, meu brother? É quase mate aqui com o C5. Estou gostando bastante disso aqui, inclusive. Chequinho. Chequinho Cacildes e Rei. Ah, isso não vi. ganhar tempo aqui. Ganhar olha o mate aqui. Ah, cheque. Bom, eu levei mate, mas enfim. Eu tinha um segundo ali também, né? Eu tinha mate aqui, será? Não, né? Não, torre de escapa, né? Esse era o problema. Caramba, deu uma gracinha boa ali, né? Deu uma gracinha boa ali. Jogar H6 aqui, não faz sentido Vou Jogar torreio direto, né Por que não é tão inútil assim, H6 Ok Perder esse primeiro é normal, porque agora rola uma compensação Sempre, né Torre D1 que ele faz aqui É de boa aqui. Pesteiro H6, né? Tinha mate em 18? É absurdo. E aí, Samuel, como é que você tá? É. Rei do Ivan Chuk, né? Os comentários do vídeo do Krikor do super são demais. Super-cérebros, né? né Super-humanos. Pra ver bispo, tá vendo bispo pra F5 também. <laughs> vamos ver o 18. Onde, onde vamos parar desse jeito, né, gente? F5, né? Pra SP6... SP6 é outro lance, né? E. Tem esse? É cheque, né? Em F3 ali. <coughs> Bom, tamo bem aqui no final. Um pouquinho melhor. tentar trabalhar essa posição agora, né? Belezura. Par de bispo. Do jeito que a gente gosta. Vantagem Brasil aqui. Bispo B1 vem A3, né? Bispo B1 vem A3. E aí bispa A2... B4, ele vou enterrar esse bispo dele ali, né? b 6 era mais de boas, mas esse aqui parece bom, né? Tá. Agora enterramos o bispo dele ali. A gente vai tentar trazer o rei agora, né? Não é tão fácil, na verdade, isso que eu estou fazendo, né? B5 parece meio podre. Mas eu quero tentar fixar ali de qualquer jeito. C6 segue preso ali o bispo dele, né? Posso dar um checkinho do mequinho Se eu voltar ali Não tô gostando aqui Desse que eu tô fazendo, que eu tô fazendo não Tô gostando não, gente C6 Passar a bola ele vai jogar rei c1, talvez, né? Bispo c1 ele jogou. C1. Pode sair avançando assim? De novo, avançando alegremente os peões. Rei d3 ele vai jogar, né? tá boa aqui. Não tá fácil ainda progredir. Tem um H6 caindo ali. Um pouco chato. Se ele trocar aqui, tá legal para mim. Vai jogar F3 e não vai trocar. Ah, perdeu o pion. E a é solta tá de parabéns. Estou de parabéns aqui. Jesus Cristo amado, como é que eu fico pior nesse final? Talvez ou seja fim do mundo ainda? Parece de boa, na verdade. Agora rei 4x66, rei D3 B2, né? C3 ele vai jogar? O que ele quer fazer? Ele quer prender meu bispo aqui? Tem um bispo c1, né, se eu quiser. E tu? <laughs> Bom, isso b4 empata, né? Pelo menos. posso estar perdida. Que mas não estou vendo como. É, bom, se o BK empatar aqui, não tem jeito, né? Tá <laughs> bom. Final bonito ali, né? Final bonito pra caramba. Vamos lá, ele veio de E5 agora. Deu certo ele mudou, né? Não dá pra entender. vai jogar um d5 aí não? Não vou lembrar nunca como é que faz. É uma variante com d5 muito louca aqui. Tomou. E aí, Keizo, como é que você tá? Perdão, ah, comecei tarde hoje, comecei mais tarde. Perder muita coisa não, de boa. Como é que é cavalo A4 aqui? Cavalo E4, bispo B4 check, C3. Não, ele volta lá pro fim do mundo e eu tô com cavalo ridículo, né? Pera aí, bispo G5 então vai ter que ser, né? <coughs> Paralisando esse contra-jogo dele. D5 eu tomo daí, né? Tem cavaleiro 4 aqui? Não, né? Então, Toda vez que alguém fala italiano, eu leio e tá linda. <laughs> Lenda, né? Do... do site roxo. Bom, vou voltar essa parada aqui, né? G5 ele não tem coragem de fazer, né? Talvez tenha, mas é ruim pra ele. Eu acho. Espero que seja ruim pra ele. Os java 2 aí, é esse G5, inclusive. G5-SPF2, troca-troca. E aí tá suave, né? Suave, ele se estourou todo ali. Não vai é fazer G5. E D5 pode ser um lance pra ele, né? D5 é um lance pra ele agora, direto. D5 é um lance chato, inclusive. Bem chato. G5-Bispef. É, jogou G5 de arce aqui, eu acho que tá suave aqui. Eu gosto do branco. Rei, aí tá de boa. Rolou um superchat aí no Li. No Li. de em que eu vou tomar essa bodega aqui. Não tem nada. Vou tomar essa. Vai jogar cheque aqui pra deixar meu rei pior com a torre, a torre presa aqui. Mas aí eu jogo o Rei G1. Pequeno receio aqui. Não muito. Receio leve. Talvez Rei E1 seria melhor, mas eu vou jogar isso pra tomar em D5 mesmo. Podia esse Rei E1, talvez. Ele tem uma, uma dama entrando aqui, né? Que é mate, mas não. Ah, ele jogou só calminho mesmo ali. Jogou suave. Agora acelerar aqui que eu tomei no tempo, né? Pelo menos. Alguma coisa aqui tá. O tempo tá bem legal, pelo menos, pra gente, né? Dama E2, talvez? Pra trazer Torre F1, como é que é isso? Cavaleiro e 5 ele vai jogar, né? Vai trazer alguns cavalos para e 5 também. Ah, ele quer jogar D por e 5? Jogar D por e 5, vou jogar esse então. D6 ele quer jogar Dama Ali Cheque. Malandrinho, vou trazer Torre D1 para jogar D4 se vier cheque. <coughs> Já vou ler o superchat, meus queridos. k 3 Vai tomar de D? Vai tomar de D, né? F2 e G3 aqui. Esse cavalo F4. Jogou esse. Vamos trazer o cavalinho pra cá, né? Agora. Chato essa torre H1 ainda meio presa. Abertura São Peter. Acontecerá ainda hoje. Acontecerá hoje a abertura St. Peter. São Peters! É nem São Peter, né? Pode jogar G3 aqui? Não é tão claro que seja bom, né? Ai, meu Deus, essa hora não posso jogar devagar Essa hora. Vai tomar e jogar com Dama D4, check, né? É isso, é isso? Chegaram o ataque aqui. Tá chegando? Como que não tá chegando o ataque aqui? H8, eu dou o drible nele, né? A Maria, como não tem mate aqui? Dá H5, não tem nada, Tinha que trocar as damas, talvez, ali, né? Ô, do dos infernos, meu Deus, acelera, meu filho. Jogar esse, né? Ai, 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 tô levando mate agora. Justo empate, né? Fiquei melhor ali em algum momento, né? Com certeza, com a coluna H ali Canhão de Alecricor Ale <laughs> Faltou atacar melhor ali Lerdeza dos infernos Meu Deus já 30 contra 20 ali Essa é a hora que não pode ficar atrás no tempo Jogou bem crítico, jogou com F4 aqui A4, né? P4 Vocês me jogaram outro dia Você Me jogaram outro dia essas variantes aqui 5 E aqui jogava Como eu jogava com A5, né? O Bispo B7, sei lá, jogava um A5, eu acho Botava o Bispo em B7 Já, sim, E5, direto Sem nem pedir licença, nem nada Botava o cavaleiro H6, acho que era Cavalo F6 Talvez Tá bom assim Ah, tem um Superchat aqui, peraí Tem vários, né? F5, é assim eu vou sair tomando geral ali, né? BC, BC, CD, CD e, e vamos pra. Né? Obrigado, Diavan, Vitor, Gustavo e Thiago. Vou ler já já as mensagens. Obrigado pelo superchat de todo mundo aí. Vou ler as mensagens já já. Uh, toma, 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 toma. Vamos tomar a mão. Tudo aqui. Pimba, pimba. Pimba, pimba. Pimba geral ali no centro. Vou tomar de F, talvez seja melhor. É. Isso se foi bom, na verdade. BB7 agora. Não gostei. O que falta para um brasileiro estar novamente entre os 100 melhores do mundo? Perguntou o Javan Marques. Obrigado pelos 5 cruzeiros. O que falta? Você precisa de motivação, né? Pode vir de várias maneiras a motivação, né? Pode vir, claro. Com apoio, pode vir por uma coisa pessoal também, mas é de motivação, né? No fim das contas. Você pode investigar como você vai. Motivar o jogador, né? Mas pra A capacidade de... Tem muitos jogadores que podem ter Mas precisa de um trabalho sério durante muito tempo, né? Um trabalho sério durante muito, muito tempo Pra chegar tão longe Tô um pouco incomodado Tem um Dama B2 chegando ali que não tá legal Não tá nem um pouco legal pra mim, não <coughs> Droga Droguinha Posso fazer F6 aqui? F6, né? Então, assim, na realidade atual não tem como ninguém chegar top 100 do mundo, né? Você tem, assim... A gente tá muito longe, né? A gente tem que trabalhar... Opa! Olha só o bispo caindo. Eu tinha alguma coisa errada com esse H3. Com esse F6. Enduramos. Ah, não vou nem jogar aqui. Depende do que ele responder aqui, né? E... Não tô mas tô todo estourado aqui, né? Aí sim, mais de um K. Aí sim, gente. Vamos lá, vamos lá. Você tem poucos jogadores. Poucos jogadores que só se dedicam a jogar, né? Então precisa de mais disso, né? Pra... De repente tá ficando razoável aqui a posição. Não sei como, né? Tá ficando ridiculamente razoável a posição aqui. Ainda é pra estar tá perdido, mas estamos aprontando aqui já um pouco. Aqui é dama E5 tá vindo, né? Que é chatíssimo Vou jogar esse Dama E5 ele vai jogar E dama D6 é tão grave assim, não? Dama B8 Torre A7, talvez Dama B8, talvez Sei lá Olha, se assim eu não tinha dado Tinha minha cheque ali uma check. Não rolava O resgatou um soltar frasinha. <laughs> Uma saudade do set roxo aí do Ulysses. Tomou é, E7. Peitudo ele. Peitudo. Ele quer jogar cavalo G5, né? Se vier cavalo G4. Vou jogar esse. Dame E6 é chato, né? Agora. Voltou. Ah, tá cravado, né? Vamos lá. Tá jogável aqui ainda, né? Peça menos por um peão, mas tá tudo bloqueadinho ali. Eu tenho uns cavalos G4 às vezes. R7. Se tivesse um pouquinho mais de tempo, né? Um pouquinho agora, o que, que faz contra o cavalo F2? Ah, pode tomar em E3, né, direto? Ou esse, né? Muito perdido aqui, né? Pra ele. É um final difícil esse. Tá perdido. Mas. Certamente é melhor que a gente conseguiu na parte da até agora, né? Vou jogar H3, né? H3 é bem chato. Tem chance, às vezes, esses finais de, de segurar. Vamos lá. De novo. <laughs> tá pedindo passagem holandesa. Tablas? Não, perde, perde, perde. Se tivesse com os pés na segunda, ela tinha mais chance. E eu, claro, defendi mal ali, né? Os últimos lances. Defendi mal, com certeza, mas perde, perde. Vou ler os outros superchats aí já já. Vou jogar F4 mesmo. H6. Como é que ele me enganou aqui? Não tem um E5 aqui? Ele não tá confundindo alguma coisa, né, gente? O que, que é isso? Acho que é E5 aqui. Não tem um E5? Vai jogar D por E5, né? Joguei tudo certo aqui, não pode jogar H6 nessa hora. Eu não posso tomar de dama em F6, tem que tomar de peão, né? Eu não tô lembrando, não sei o que eu faço contra D por E5, eu não entendi ainda, mas. Cavalo E6 talvez? Não, então, não é mano. Cavale F5 também não. Fala B5, eu acho que era, mano. Mas aí dama D8, e aí? Então, não é assim que joga. Cavaleiro F3? Ah, não, era Cavaleiro F3 também. Não, o Supião que tem potencial para chegar lá, mas ele tá muito longe, né, gente? Ele tá no processo, né? Ele eu já falei isso várias vezes, ele é o, que, o jogador com mais potencial que a gente tem hoje. Sem dúvida, né? Mas assim, ele precisa começar a pensar em 2600 e depois chegar lá, né? Digo, é um processo longo ainda, né? Que ele tem que enfrentar. Ele tá no caminho, né? Tá dedicado, é um dos que tá mais dedicado a jogar, né? Ele e o Fear. Se você for pegar dos, dos nossos jogadores, né? Não tá certo isso que eu tô fazendo. Ou oh, tá. Só se tiver certo, né? Cavalei 4, agora talvez, uma coisa assim. Qual D5? Quase da qual o D5 dá certo, né? Parece que tá legal aqui o que tá rolando. E agora o que ele faz? Dama, tomava o bispo com cheque? Ele toma de volta daí, né? Tô gostando aqui da M7 e dá uma C7. Pra evitar o rock, né? E aí, Nathalie, como é que você tá? Pois é. Pois é, ano que vem vai ter de novo os torneios, né? Vamos torcer pra estar tá tudo certo ano que vem. Valeu pela mensagem. Cadê meus peões da sorte? Estão aqui. Problemas no tempo, ele, né? Vamos lá, dama E7, dama C7. Então, E8 não pode. Ou não pode rocar agora. Cavalo E7. Sei lá, cavalo E7 deve dar Errado por algum motivo que eu não tô vendo aqui, né? Torre então, C8, dama F4 Ele tá ferrado também Deu certo a abertura Dama B8, dama D7 Ganha um bispo dá uma C7 aqui, né? Quase que eu tomei F4, né? Que seria o um lapso Agora não tem resposta boa, né? Aqui Cavalo D6, cavalo B7 tá vindo D7 tá solto ah, Sacrificou a peça mesmo Foi a win Tá Torre D7, dama B4, né? Ele desenvolve um pouco Em cima das minhas peças ali, né? Vamos agora tentar acelerar aqui de algum jeito, jogar inteligente aqui, torre D7 talvez, se dá uma bispo D3. Parece ok, né? Peraí. Me deu uma peça aqui, né? Vamos vou pensar como é que eu vou, vou fazer assim mesmo. Tomando em B7 ali. Cavalei 5, minha única dúvida. Mas agora eu tomo em B7, né? E ferrou pra ele. Ferrou? Ficou. Negócio. Opa, isso eu não vi. É não perder o ritmo aqui, né? C3, trocar o truque aqui. É estilo Naka ali, né? Não pode parar de jogar rápido Quando o cara tá apurado ali Não pode parar de jogar rápido Posso entrar na coluna aqui? Vai jogar tu F6? Aí toma, né? E2 Toma F5 Oh, Jesus Cristo Ele é me enrolando aqui Absurdo eu perdi com uma peça a mais ali, né? Absurdo. Que várzea. Que várzea. Não pode perder o ritmo ali, gente. Não pode perder o ritmo. Tem que tomar e é poder 3 né? Travei ali. Travei. Travei. Foi raçudo, né? Raçudo ali o cara. É, Torre H7 foi. Não sei se foi na hora certa. Ele gastou um segundo ali, né? Mas ele tava, ele tava com mais iniciativa já no, no pré-move ali. Pô, oh, partida boa, né? Partida boa ali, meu Deus, que várzea não ganhar aqui. Que várzea, que incompetência, Jesus. Aqui, né? Meu Deus, olha só. Um minuto trinta 34. Aqui. Bom, aqui tá ótimo, né? Ele ainda achou umas rasteiras E 2 tá ótimo Torre F6 Torre D1 aqui era simples, né? Mas aqui tá bom também, né? Cheque Meu bispo tá meio sem casa aqui, né? Na prática, né? Óbvio que eu tenho mil casas aqui Mas ele tá vindo com cheque Preciso pagar três talvez fosse bom aqui, né? Eu já devolvi a peça Não, torre F1 tá bom Cheque E agora... Tô só três segundos na frente, né? Dureza, dureza, o cara foi raçudo ali. Boa partida, né? Então, assim, você viu que várias partidas aqui eu fui <laughs> eu fui suído no tempo, né? Repararam nisso já, né? Porque várias vezes eu ganho de um pessoal de menos rating que eu jogando no tempo, né? Ou ganhando no tempo mesmo, ou fazendo eles errarem, porque não sobrou nada para eles, né? E aí parece, pô, só jogo no tempo, né? Daí eu pego o cara mais forte, em vez do cara me ganhar jogando, o cara me ganha no tempo também, né? Então a, tem, a, a conclusão é que, tipo, 3 minutos. Quase sempre vai, ter, vai ser decisivo quem consegue jogar melhor no tempo, né? Essa era pra ser eu, na verdade, né? Porque eu botei uma baita vantagem nele, né? Não, várias, né? Porque aquele outro ucraniano também, né? Perdi várias no tempo, né? Do ucraniano. Perdi várias no tempo. Joguei quantas com o Tari? Joguei. Alguém, ah, uma do Sarana, né? Joguei com o ucraniano lá. Ucraniano. Todas no tempo, quase, né? Então, assim, você repara que eu levo mais a, a sacanagem, a malandragem, contra os caras de mais hate, né? O que é estranho, né? Você fala, pô, o cara... Mas a gente vai jogar melhor que você, sem, vai dominar. Mas não é bem assim, né? Ele consegue fazer... Apresentar um nível mais ou menos parecido, ou... Pode até ser pior, mas em menos tempo, né? A conclusão é essa. Nossa, vai de boa ali, né? Não, ele pegou a iniciativa do pré-move ali, né? Foi difícil, ele tava... Meu rei tava, tava exposto, né, daí? Ele tava exposto Grande, Warley Eu vi tuas mensagens, Warley, semana passada Esqueci de falar Vi <laughs> que você tava mandando mensagem Agradecendo a escocesa, né? Tadinho do Warley Ele pede a escocesa... De... Ah, a holandesa Desde... 2018, sei lá Dureza, né? É, GG, né? Vamos ver se tá certa essa variante aqui, essa abertura. Porque. Ele não pode jogar desse jeito, né? Ele claramente confundiu aqui a H6. Eu tomei, ele tomou de dama. Não, mano. Não, peraí. F4 tá normal aqui, né, gente? Pera aí. H6 é um lance ruim aqui. Ah, é bispaga 4 a linha, não é Bispa F6. É outra variante essa. É bispaga 4 Bispa F6 aqui, o que eu fiz é... Tá furado, mas deu certo, né? Ah, deu certo. Tá furado mesmo. Tá errado, mas deu certo, né? Tomei cavalo b5, dama d8, cavalo d6, toma, toma. Ele tinha que tomar f4 mesmo. Ah, ele tomou f4, né? E aí cavalo e4. O que ele errou aqui? Aqui ele pensou tipo um minuto quase, né? Dama e7, dama c7. Ai, ah, Bispo C8 aqui. Esse é o lance de gênio, né? Quem que viu Bispo C8 aí no chat? Quem que viu Bispo C8 aí no chat? Bispo C8... Eu confundi a variante. É Bispo H4. Bispo 4 é Bispo C8. Quem que viu Bispo C8 no chat? <laughs> Túlio viu. Cadê a prova, Túlio? Quero ver uma mensagem no chat aí. Quero ver a mensagem no chat. Só respondar uma paradinha aqui, gente. Quem que viu? Gabriel viu também. C8 é aquele quadradinho. <laughs> exatamente, exatamente. É, falando com a Morena, é Slack, né? Slack é... É. Slack é uma parada do... Bom, tem a galera que usa Slack aí, imagino, né? É um aplicativo de comunicação mais corporativo, Não né? Acho que é só corporativo o Slack, né? Na verdade. Estou vendo uma parada ali só. Resolvido. Eu vi, só que se eu falasse, iam dizer que eu tava usando Isso pro C8, claro. E aqui é, enfim, aqui tá ganho, né? Etc. Posso travar essas horas, né? Absurdo travar essas horas. Eu não só ir pra Campinas. Fala Vitor. Ah, aliás, tem que responder os superchats. Deixa eu até parar de jogar aqui por um instante. Vitor Omena, o que você recomendaria para alguém que está iniciando no xadrez? Algum livro de noções básicas? Tem exclamação livros aí, Vitor, no chat. Exclamação livros. Tem uma lista que eu fiz. Xadrez básico é um livro bem legal, não é tão fácil de achar. É um livro legal, xadrez básico. Para você dar uma iniciada. E eu estou finalizando um artigo sobre isso. Né? O que você tem que fazer quando você aprendeu as regras está iniciando. né? Então, fazer treinos táticos, jogar um pouco na internet... E recomendações de livros que eu vou indicar essa lista que eu fiz, né? É um artigo meio curto, na verdade, né? É só para dar uns direcionamentos. Vai estar tá como assim? Exclamação iniciante aqui no chat, mas não tá funcionando ainda. Eu não terminei o artigo ainda. O Gustavo que vai abertura São Peter. <laughs> Obrigado, Vitor, pelos dois cruzeiros no Superchat. Tiago Vasconcelos, salve, mestre. Depois de duas horas tentando 1800 bilhete finalmente eu consegui. Agora para me inspirar mais um pouco. Obrigado por tudo. Aí sim, Thiago. Valeu. Parabéns aí pelos. 1800 de Blitz. Davi de Souza. Dois Cruzeiros no do chat também. vivo Cricão. Aí sim. Valeu, Davi. Tentar achar um adversário aqui de novo. O artigo saiu antes do livro? Não, o artigo tá quase pronto. O livro não vai sair, gente. Na deca, na, nessa década atual, eu acho. Valeu, Álvaro Girardi de Medeiros, pelo superchat. Você tem algum tipo de patrocinador? Não tenho. Se interessaria em algum. Em algum como é que é? Em alguma troca de marketing aqui no YouTube? Não sei, Álvaro. Me manda um e-mail. cricora.chess.com O que você recomenda para quem não tem, impaci... tem paciência para ler livro de xadrez? Alguém se inscreveu ali no, no site roxo? <laughs> Obrigado pelo sub. na plataforma é errada, mas beleza. Errada não, em outra plataforma, né? Kiwi743 acabou de se inscrever, valeu. É, eu tenho um contrato com o chess.com, isso aí todo mundo sabe, né, gente? Eu não tenho um patrocinador como jogador, né? Eu tenho. o é, contrato com o chess.com no conteúdo que eu faço, né? Tudo que eu faço aqui é no chess.com, né? Tudo que eu lanço de, de vídeo, faço transmissão, é sempre pelo chess.com, né? E aí, mestre, que dias são as lives no site roxo? Depende muito, Vitor, não tem horário fixo ainda não. Ainda não, quer dizer, não, faz séculos que eu não tenho e. Só de terça-feira à tarde, que é o que tem sempre, duas da tarde, tá? Tuesday, amanhã. E deve rolar. A noite tá rolando às vezes, né? Na última semana eu não consegui fazer nenhum dia, quase à noite. Valeu, Tadeu. Obrigado pelo superchat, Tadeu. Aldrigue. É, contrato de trabalho, coisa, pois é. Tem tido bastante coisa para fazer, inclusive, no chess.com, por isso que eu. Tem sido difícil, às vezes, fazer as lives à, à noite. Tem, tem tido umas outras ocupações aí. Qual a programação para essa semana? Não faz perguntar difícil, Davi. Você sabe que eu não tenho uma resposta boa para essa pergunta. Você sabe que eu nunca tenho a resposta boa para <laughs> essa pergunta. Tem um Title choose de da manhã, né? Terça-feira. Duas da tarde. E, bom, temos, na verdade, uma programação. Mentira, né? Mentira, aliás. A gente tem um campeonato paulista feminino. Cadê as mulheres aí no chat, gente? Campeonato Paulista feminino. Deixa eu botar o link aqui. Eu tô organizando aqui o evento, né? O evento que é da Federação Paulista de Xadrez. 2500 e é, tá ok, de premiação? 2500 cruzeiros. Vou botar aqui o link. das mulheres aí no chat é um, o campeonato é paulista mas ele é aberto a jogadoras do Brasil inteiro tá é um campeonato paulista aberto vamos dizer assim né não 2.500 não, eu falei 3? aqui ó esse link aqui gente programação para essa semana vou ver e te aviso <laughs> exatamente Brenda exatamente aí ó Exclama, é tá acabei de colocar o link aí no, no chat Então, um torneio aberto para todas as mulheres aí, de todos os estados, né, De todos os estados... Ai, todos os estados do Brasil. Apesar de ser a Campeonato Paulista, é um evento aberto. Juliana Terá vai jogar sim, vai jogar sim. Obrigado, Brandon, pelo superchat. Eu já tinha lido, né? Programação para semana, vou ver e te aviso. Pois é. <laughs> Aliás, tem programação bastante, né? Além disso... Tem a transmissão do Speed Chess de novo feminino, né? De quarta a domingo. Então a gente tem quinta, sexta, sábado e domingo, a gente tem o Campeonato Paulista feminino rolando. Vou botar o link aqui de novo. Vou botar o link na descrição do vídeo, é mais fácil, né? Campeonato Paulista online feminino. 2 a 5 de julho. Vou colocar aqui, aberto a jogadoras de todo o Brasil. Ó, o link tá na descrição da live, tá, gente? Tá bem no começo da descrição. Só entra lá, tem todo o procedimento das inscrições, cadastro obrigatório. Vai jogar assim a Juliana Teral número um do Brasil. Tô vendo aqui as mensagens. Ah, vamos ver. Tá rolando. Tem um campeonato para capivar, os capivaras? <laughs> sempre tem, Mar, Sempre tem. Sempre tem. Toda semana tem. Campeonato para os capivaras. Naka perdeu hoje. Pois é, né? Naka perdeu hoje. tá vendo. Tá vendo uma parte. Tentar achar mais um adversário aqui. Vamos lá. Super capivara mundial. Tira a opção férias. Dá pra tirar isso aí, Josué? Dá pra tirar? Vamos tirar assim. o negócio acaba logo esse torneio aí. O negócio de ficar adiando, deixar o pessoal tirar férias. Tem isso não. Vocês não se dá pra tirar mais isso? Dá pra tirar? Acho que não dá pra tirar mais. Acho que não dá pra tirar. Já acabaram 19% das partidas, né? Mas não vai atrasar tanto, Josué. O pessoal não tá abusando das férias, né? Eu acho. E aí, Paulo Franco, obrigado. Legal o torneio de Sorocaba ontem no clube de Sorocaba, né? Divertido o torneio. Não dá para mexer nisso, eu acho, mas tem pressão. Quem o 28 Ficou satisfeito, Paulo? Como é que é? Tá é difícil o torneio, né? Tá bem forte. Ian Ramos. Você que deu a ideia do torneio de, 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 de subs? Sério? Lembrava disso. E que tinha sido... Porque você era um sub antes? É isso deu a ideia? Não lembro qual que era a história. Eu acabei de ver a premiação. Infelizmente são muito baixas. Não é baixa a premiação, não. Não é baixa a premiação, não. Claro, é baixa porque a gente sonharia que seria muito justo para jogadoras que estão jogando xadrez há tempos aí, né? Não é uma premiação baixa para um torneio online, não é uma premiação nem um pouco baixa, não. 2.500. Né? Foi a mesma premiação do Paulista Absoluto, né? inclusive. A gente gostaria de ter muito mais apoio para poder fazer eventos né? com premiações comparado com os outros esportes, né. mas. Dentro da nossa realidade, premiação tá bem razoável, sim. Um torneio online, com certeza. Pô, não aparece adversário aqui. É, a gente tem uma realidade diferente, né? Realidade diferente. A maioria dos dos eventos, né? Você pega aí torneios abertos do Brasil, né? Por exemplo, que é um torneio a nível nacional, né? Que é um torneio de três, quatro dias de duração. Você tem a maioria dos torneios aí com quatro, cinco mil reais em prêmios, né? Torneio de três dias, né? Que você tem que viajar para outra cidade jogar, né? Presencial. Torneio pensado. Cada jogo dura quatro horas, né? a premiação pro torneio desse é quatro cinco mil reais, premiação total, né? Então o torneio online é, é muito mais prático pra quem consegue jogar, né? A gente tem que tomar muito cuidado, né? Claro, porque a gente sabe a situação de... A gente abrir caminho para muita trapaça, né? Quando você tem premiações online, mas a gente tem tomado conta disso, né? Acabaram os adversários, gente, que é isso? Acabaram os adversários... Tá, pra arrumar adversário, todo mundo com medo do cricão. Pô, tomar o caramelinho com rating alto aqui. O Naka tá jogando um minuto? Faz tanto tempo que o Naka não joga um minuto? Vamos assistir o Naka um pouco, vai. Vamos seguir o Naka um pouco. Vamos seguir o Naka um pouco. Esse aqui é o um menino, né? Que faz. É um menino norueguês que faz live. Vamos ver o Naka jogando bullet. Joga os esqueminhas dele. Bispo D3, vai trocar. Bispo P2, Vai botar a pressão em D5, vai tomar em C4. Ficou bem o preto já. Vai tomar e joga cavaleiro 2. Jogou o Rocão. Cavale é 2 agora, né? cavaleiro 2, tá na hora. Vai trocar e cavaleiro é 2, joga cavaleiro 2. Tava na hora já. Trocou, trocou, Dame 7 Cavalo G3, cavalo F5, tá vindo. Tô em G1, meçou cavalo F5, vai jogar Dame 6 Esse cavale 4 agora, né? Bomba. Não é cavalo 4? Vou tirar a avaliação aqui, né? Os livros que você vai indicar são em português? Alguns sim, alguns não. Não, você tem. Já tem, gente? Já tem um, um artigo sobre os livros. Exclamação e livros. Nem todos têm. É que eu fui. Opa! Cheque agora em F4, né? E4 foi ruim do Naka, né? Torre D8, talvez. Fala, Daniel, como é que você tá? Torre B5? Ah, tá, ameaçando dar uma C5 ali, né? Quer jogar o final, né? Com Dama E3. Dama D6, Torre G1, Rei B1, saiu do, saiu do check. 23 segundos. Torre D1 ativou a torre. Dama E3, Dama D2. Eu sou mate, defendeu o mate Torre sai agora Torre H8 A ah, B4 Isso é bom Pra tomar a torre em C5 Dama C5 Vai ganhar o final agora né Cheque, Vai beliscar o peão com cheque. E dama F6 depois talvez Dama C5 E dama H Dama E3 Consolidou Isso foi ruim também Talvez não Tem um de H Tá disparando agora né Disparou de A Dama H2 Dama H3 Finas Manaba do, ma do Naka E A3 Dama, H dama F1 A6 Ai, deu a dama. Ai, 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 ai. Ai, o cara caiu no pré-move. Que genial, Nakamura. Que malandro, Nakamura. Que malandro. Que malandrinho. Por que, que tá abrindo errado assim? Por que que tá abrindo errado a partida desse jeito? Eu tenho que seguir os dois? Como é que era mesmo a parada aqui? Acho que eu não posso seguir, na verdade, né? Ele. Pera aí. Vou deixar de seguir o Naka aqui. Tá abrindo errado toda hora, né? Que malandro, Naka, né? Vocês viram, gente? Que malandrinho? Deixa eu dar uma olhada no chat aqui um pouco enquanto. Já que não estamos jogando aqui, né? Eu li todos os superchats, não? É, ah, eu li, né? Ah, li sim, li sim. Acabou já? Não deu nem tempo de eu começar a ver, né? Bispa 3 jogou o menino. Ai que engraçadão menino. Ai que engraçadão ele. Vou deixar o chat aberto aqui. Pronto. Ganhou mais uma ali o NACA. Vai fazer o quê? 10x0? 7x0? Posso desafiar o NACA? É eu tenho muito menos de bullet, né? Vai jogar bispa H3, não jogou H6. ajeitar aqui na verdade, peraí agora sim agora sim já chegou a jogar a Lequine já, pô Tem um, fiz um vídeo sobre a Lequine, né o que, que tá acontecendo aqui? Tomando em D5? Qual foi sua melhor posição no Title Tuesday? Top 10 eu fiquei uma vez, né? Deixa eu em oitavo por aí Oitavo ou décimo Acho que foi Eu fiquei top 10 uma vez, eu acho Mais 43 Menos 27, igual 90 Pô, é tão massa isso, Samuel acho complicado o pessoal entender, não? Como é que é? Tentando entender matematicamente, é. Pois é. Não seja tão simples assim. Deu então, me 3. Atacando tá aqui o menino. Mas tá de boa pro Naka, né? Naka nunca leva mate. Impressionante, né? P3. Tomou tudo agora. Torre C2. Isso é bom também. Torre C3. Só pancado, Naka, né? Torre 3. RG7. Mate. Tipo G3. Correu. E aí? 8 a 0 Vai jogar mais, não, Naka? Você, é, não consigo passar dos 1.100, mesmo fazendo muitos exercícios de tática. Como melhorar? E fazer outras coisas aí, Matheus. Fazer outras coisas aí, Matheus. Tenta pegar o um livro, tenta trabalhar seus conhecimentos, né? tenta evoluir um pouco. Só tática não adianta, né? Você faz quanto de tática, por exemplo? Tem que fazer bastante tática para ter resultado também, né? Tem que fazer ou, ou todo dia, né? Ou fazer uma quantidade legal para se sentir uma diferença. Mas eu vou lançar o meu artigo do, dos iniciantes, mas já tá pronto, praticamente, né? Eu falei que eu ia fazer durante muito tempo, né? Mas agora eu já fiz mesmo Falta concluir algumas coisinhas, só Tá destruindo aqui o Naka, né? Bispo F4, bispo H2, talvez Dama H5, né? Era bom Dama H5 era bom, acho Jogo agora, dama H4, vai fazer a limpeza Vai tomar H4 Bispo F5? Bispo F5, né, Naka? Bispo F5, né, Ricardo? Não vi o Bicep 5 de novo. Tava caindo em 8 ali. Agora não tem mais o f 5. Tipo C4? Faz um artigo da holandesa. Isso não tá programado por enquanto. Dama D1 pra tentar ganhar dama, não? Torre 8? Dama H5? Torre A7? F5. Tá ok também. Torre A7 parecia bom, né? Só falta formatar o artigo. Não é só nada aqui, né? Torre A7? Cavaleiro foi triste. 9 a 0. 9 a 0. O artigo vai ter vídeo complementar? Hum, talvez depois eu faça, mas eu Eu tenho feito, né? Geralmente tenho colocado sim. Geralmente eu tenho colocado um vídeo junto, mas às vezes eu não saio na sequência, sai depois, né, às vezes. Tipo do capa blanca, acho que eu fiz primeiro o artigo, por exemplo, né? H4, não é bom aqui? Mas G4 jogou. Tito ref, Bom, sei lá. Apareceu um desafio. Nossa, eu tava, eu tava com o desafio aberto ainda, meu Deus. <laughs> ninguém tinha aparecido para jogar comigo. Achei que eu tinha tirado o desafio já, né? <laughs> Realmente ninguém quer jogar comigo, né? Porque ficou 15 minutos em aberto e ninguém aparecia, né? Não, é que ele confundiu essa variante. Eu jogo esse, né? P5. Ok, ok, ok. Vamos fazer... Rolo G3. Ninguém tem coragem. É. <laughs> Exatamente, né? Puta, tem que jogar, né, Sidney? Tem que jogar aqui, Dama E3. Quase ganhou a minha dama, tá de parabéns. Quase ganhou a minha dama. Foi por um três. Deixa eu jogar F4 direto, né? De dama, né? Confere, né, gente? Eu tenho que fazer um curso, né? Porque a pergunta que mais vem ultimamente é tipo: estou estagnado em 1000, em 1500, 1800, né? E seus problemas acabaram, né? Tem que mostrar alguém ali. E você? tá estagnando no seu rate é muito. Tá, tá não. Estagnando estagnado é uma palavra fluida para falar, né? E você não sai de 1500 faz tempo? E aí mostra uma pessoa assim, um cara bravo, assim, todo revoltado, tentando jogar. Que nem aquelas propagandas de faca, né? E a pessoa tenta cortar um negócio assim no dia a dia. Se a pessoa tá de boa em casa, ela tentando cortar o um negócio e não consegue e fica, tipo, frustrada, né? Seus problemas acabaram. E aparece aquela faca aqui. O que que tá travado? O chat? Tá é de boa aqui. Tá é de boa. Cavalo F4 aqui parece bom. Chega a tomar melhor no tempo. Tá à né? Seus problemas acabaram. Tá difícil evoluir no xadrez? Olha o mate aqui quase, hein? Tá quase Olha o cheirinho de mate aqui, hein? Olha o cheirinho de mate. Seus problemas acabaram. Essa é a melhor de todas, né? Faca nova, Ginsu2. Dois... <laughs> Sim. Pra que raio você precisa cortar, né? Tipo um. Sei lá, uma pessoa quase precisa cortar com aquela faca, né? Aí mostra, tipo, a faca cortando uns bagulhos que você nunca vai precisar cortar na vida, né? Cortar, tipo, sei lá, um bagulho de alumínio, assim, sei lá, que, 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 que eles cortam no vídeo. Eu tô jogando muito devagar aqui, né? Endurei não. Engraçado aqui tudo né e pendurando tudo vai dar certo isso aqui né Se A gente não sobe vocês, vocês usam vocês todo dia e continua o mesmo. Não vou ser é que nem o Dave, é o cara aleatório full pistola. Eu tenho a solução. Agora fiquei bem de verdade, né? Torre por F6, gente. Que lance! Que lance, meu Deus! Que lance. Pera aí. Tá calma que estamos quase aqui. Estamos quase entrando pra glória aqui. Quase entrando pra glória aqui. Joga a torre F8. Joga a torre F8, meu garoto. Joga a torre F8. Que isso, gente? Que partida foi essa? Torre por F6. Depois dama por G7. Pimba, né? Pimba de novo. Ele sabia que vinha a torre F8. Plau, Pau, né? Dama por G7. Dama por G7. Que sequência. Como, a, como ataca essa abertura do Bispo, né? Meu Deus. Porque, assim, se ele toma aqui... O cara nem pensou né, em jogar esse. Ganha uma torre, né? Eu cortei, comprei a guinso 2000, né? Eu fatiei o cara em cinco pedaços aqui. Olha esse lance aqui, cavalo F6. Só que ele não deixou eu jogar, né? Olha o strike aqui. Mas essa é a dama. Se tomar aqui, eu tomo a linha F6 é mate, né? Se ele tomar a minha dama... Olha essa posição por um instante, né? Olha por um instante essa posição. Eu tenho... Dama e torre a menos no momento, né? É isso? Tenho dama e uma torre a menos agora, né? Eu tenho, né? Bispo e bispo, cavalo e cavalo, torre e torre. O cara tem uma dama e uma torre de brinde. Só que eu jogo esse cheque, né? Recuperar a dama, claro. E aí, deve. É, se torre G7, eu jogo esse, né, agora. E ele segue cravado. E eu tomo a hora que eu quiser. Tô com pior a mais aqui. Esse lance merece caps lock, pois é. E sequência se jogar g 8 eu tomo com cheque ainda, né? Esse aqui é a melhor, melhor variante pra ele, né? Eu tomo com cheque, F7. Eu tenho dois a mais, né? Dois, dois pimpolinhos a mais aqui, né? É. Seis contra quatro, né? Meu Deus, que partida é essa, né? Tem, essa aqui vai rolar um vídeo também. Vai pra pilha de partidas que eu prometi fazer vídeo alguma vez para vocês já, né? Seus problemas acabaram. <laughs> Mostra o cara full pistola. Me adicionaram hoje no chess.com? Cricor pistola, Eu me adicionou no Chess.com. Aceitei como amigo, claro, né? Conta nova, tinha dois, dois 400 de blitz já, né? Tá na cara, tá na cara que era uma conta suspeita já. Seus pingas não acabaram, pois é, exatamente. Kricor. pode, pode procurar no Chess.com aí, Cricor pistola, me adicionaram hoje. Pediram amizade no chess.com Ele tinha bispo G8 Cobrindo o cheque de torre Que horas? Não, não, mas eu ganho qualidade aí, né? Não, Sim, eu sei que não é mate Na poção final? Sim, não é mate Mas eu tô ganho, né? Aqui esse não é mate, né? Mas eu tenho qualidade a mais aqui É um final muito simples, né? Toma, toma em torre A8 Que moleza ganhar Essa vai, Já estamos no YouTube, né? Mas essa vai pro YouTube Separada Posta vídeo da holandesa. Amigo... <laughs> Amigo, do Nepo Boladão. Cadê o Naka? Ele segue o Minho? não parou, né, já. O Naka tá jogando muito pouco, né, gente? Ele tá jogando muito pouco. Ele tá, ele tá numa, umas outras vibes ali no canal dele, né, no, no site roxo. Daí ele não tá jogando mais, quase, né? Ele tá online, mas ele fica fazendo outras paradas, né? Vou jogar o Taito também assim, vou sim. Vou sim. Como é que estamos aqui? Opa, como é que estamos aqui no... Mais de mil caramelinhos assistindo, hein? Aí sim. Mais de mil caramelinhos assistindo. Não esquece de dar aquele joinha. E de se inscrever no canal. Dá aquele... Aquele joinha no vídeo. Tá fazendo muito vídeo de react, pois é. Tô ligado, né? Depois você clama que os caramelos não querem jogar com você. Mas ninguém vê que eu tô ganhando essas partidas. Tô perdi várias hoje, pô. Como assim? Aí compra o curso e recebe totalmente grátis um secador de cabelo, <laughs> duas escovas e uma paçoca. <laughs> Exatamente. Não seja que nem o Dave. Mas tem que mostrar o cara ali no computador, ali, né? Não precisa nem. Não precisa nem. Encenar isso, né? É só gravar alguém aí, algum de vocês aí, quando fica tiltado jogando online e a pessoa ali tentando e aí dando gás ali, boom, pendura, leva mate em um, assim. A pessoa transtornada pega o mouse e taca na parede, assim. Não, não é legal mostrar a violência, né? Então tem que mostrar só a cena que a pessoa pega o mouse e que ela vai jogar na parede assim e aí você para, né? Você vai ali e aí você para, né? Para não ser tóxico ali o, o exemplo. Mostrando ali, você mostra só né, a projeção da violência ali, mas você né, fica de boa. E aí começa a mostrar mais fotos do Carlsen, assim, né? Do Carlsen levantando o troféu de campeonato mundial, pulando na piscina quando ele ganhou do Anand, né? Só a glória ali, né? Os problemas acabaram. Não seja como o Dave, coloca o vídeo na hora que do Hans, pois é. Do Hans, na hora que já tá bem mais de boa, né, hoje em dia. Muito mais de boa. Ah, sumiu o tabuleiro, é verdade. Não tá acontecendo nada aqui. Não tá acontecendo nada, não tô perdendo nada. É que acho que eu minimizei por um instante. Não sei por que, que sumiu. Não tá acontecendo nada, gente. Eu não tô jogando aqui. Não tô jogando. Acho que eu minimizei por um instante. Mas tá aqui o tabuleiro ainda. Não tô perdendo nada, gente. Tran fiquem tranquilos. Agora eu volto. Eu tô... Imagina se eu estivesse jogando ali. Se eu estivesse jogando. Oh, meu Deus, olha o que tá acontecendo aqui. Pra mim esse cara... Eu já chutaria que esse cara é engenheiro, mas vamos lá. Um nome engraçadinho ali já. né? Não tem título. Mas beleza, vamos lá. Vamos jogar. Eu cansei de ficar abortando as partidas. Eu só aborto se eu já joguei com o cara. eu sei que o cara é suspeito. Vamos jogar normal aqui. Deve ser conta nova. Aí, ó. C4, que é isso? Isso, C4. Bispo C4, ele jogou, ele ia falar, ele ia jogar. Vamos ver, se, eu, se, eu for, se for legítimo, eu ofereço empate e vamos a próxima. Tem quanto? sem partidas? Uh, tá bom, vamos oferecer empate. Tá bom. Vamos lá. Se eu achar suspeito, eu jogou, mas não jogo mais, tá de boa, vamos lá. Por isso que você é meu gêmeo favorito. Aí, aí sim, Breno, vamos lá. Eu tô muito. Tô muito fair play demais, não, ultimamente? Eu sei que vocês não gostam disso. Eu sei que vocês não gostam do excesso de fair play, gente, mas. Espero que vocês entendam. É uma fase que eu tô passando, desculpa. Não quero magoar vocês. Não quero dar um exemplo ruim, né? Muito fair play, excesso de respeito pelo adversário. Não quero dar esse exemplo ruim pra vocês. Eu sei que é difícil vocês entenderem isso, mas é uma fase que eu tô passando. Espero que vocês entendem. entendam. <laughs> Não gostamos mesmo, pois é. Muito Nutella, né, Vitor? Exatamente, muito Nutella. A G4 mesmo. Seja sempre o de sempre, mas aí. Caramba! Dá pra jogar assim, né? Valeu, Brendan, obrigado pelo superchat. Teve um que eu não agradeci, né? Ah, Hugo, já vou ler, o Hugo. Obrigado, Hugo, pela doação direta. 10 mangos. 10 caroaninhas. Carona é dólar, na verdade. Tem que ter uma moeda, uma, uma moeda brasileira, né? A gente chegou na conclusão que qualquer moeda brasileira não, né? Qual seria o nome engraçado, assim? O um nome legal de usar uma moeda brasileira? Eu falo geralmente cruzeiros, né? Mas. Isso C2 ele tem? Mequinhos não tem graça. Mequinho já, já, tá, já tá no chequinho, né? O mequinho. Isso C2 ele tem aqui. Não, eu quero que seja. Oh, Cacilda, levei golpe. Levei golpe. Nossa senhora. Vou abandonar aqui, né? Ah, 10 leitãozinho, 10 ramalhos. Ramalhos pode ser, boa. Não, eu quero que seja do xadrez, né? Política podemos falar várias coisas, né? 10 ramalhos, pode ser, boa, gostei. Sem quintilheiro não tem graça nenhuma. <laughs> Dez grobinhos. Seguramos aqui, né? Foi no susto o golpe. Pois é, tentando pensar se tem alguma chance aqui, mas não tem, né? 10 Rafaéis. Torno do Igor Lutz. Lembro, claro. 10 SUPS não tem graça também, né? uma 4? Ah, não vi. uma C3, talvez. Não sei, não pensei nesse lance. 10 morfinhos, 10 St. Peters. Tá quase presa a dama dele aqui. Pois é, Fagner. Tem F por E5 e tô F3 aqui, né? Que eu tô pior ainda. Aqui tá, tamo brigando aqui.

Bom. Não perde mais, André Ribeiro. Não perde mais. Se eu vou ganhar, não é outra história, mas não perde mais aqui, né? Tá, agora como é que eu vou trabalhar esse final? Vamos jogar esse. Esse parece uma ideia. Uma ideia podre, mas é uma ideia, né? É bom esse lance até, na verdade, né? Ah, empatou assim, né? Putz. Que cagada. Empatamos, né? G5, re5, né? Como é que é G5, re5, rei re E3? Ah, empata, né? Claro. Ah. Empatou. Será que ganhava ali? Será que ganhava ali? Quer dizer, na prática tinha que ganhar, né? Com mais tempo ali. Aqui, final de bispo geralmente ganha, né? Viramos aqui a partida ainda, né? F5, toma, toma. Rei D6. É, D3, é deve ganhar isso aqui, não sei. O que, que rolou aqui que eu não li? Ah, obrigado pelo Hugo. Hugo, 10ão. vai lançar o revolucionário Chess Meliorator 2000. Boa, hein? Aí ó, já tem o diretor de marketing aqui Chess Meliorator, gostei do nome 10 moacir fran... Aí vocês estão na dúvida do 10 ainda? 10 marecos? Não, pô não, Esse cara não é cheater, pô Não é cheater É que estranho quando é conta nova, rate muito alto Assim é suspeito, mas não parece, né, pô Depois ele me deu muita chance ali Não indica nada que seja 10 ramalhos, gostei. 10 iodas. Yoda é lenda, né? Dez capa blanquinhos. 10, 10. caramelos, né? Caramelos é uma palavra clara, mas já tem outra utilidade, né? Vocês tão ruins, hein, gente, sugestão ali. Meu Deus, teve umas boas soltas aí, mas teve umas tão ruins. Investiga esse cara Ah, mas não parece Vocês curtem investigação, né, gente? Podemos achar uns cheaters aí, mas esse cara não parece Podemos olhar aqui, mas não, os caras não tem nenhuma indicação aqui Assim, além da indicação do, do coisa, pelo jogo, né, tô dizendo Eles adoram, né, gente? Esse quadro da, da investigação Acho que eu nunca fiz no YouTube, né, aqui Investiga Investigação dos cheaters Bom, se, galera do site hoje sabe que eu comecei a sacar uns vídeos de CSGO, né? E eu vi que tem vários vídeos no YouTube, né? O, o Fallen, né? Por exemplo, tem um canal que ele... Uma série de vídeos né, que ele faz que é só investigando né? os cheaters. Da hora mesmo ali. Assim, imagino que deve ser muito legal para quem curte demais, né? Eu não assisti inteiro os vídeos, né? mas dei uma sacada e parecia bem legal mesmo. Você deve curtir aí, certeza, né? Momento investigação. Cadê? pessoal viu esse... Já viu essa série? Já viu, certeza, né? O Murilo, sim. Já viu esse Murilo RT. Saquei já. Ele fez uma, umas análises bem... Bem top mesmo. Ele recria as jogadas, né? Ele faz uma simulação da jogada, né? Ele faz a recriação, né? Taxa o safado, Krik. <laughs> Qual que é a significação do, de taxar? Eu vi o Gal falando isso. É quando você pune alguém, assim, não? O que, que é o taxar alguém? Tipo, fui taxado. Quando você ganha do cara, quando você... O que que é? Dá um... Quando você pune, qual que é a... Qual que, qual que é a explicação do taxamento? Da taxação? Qual que é? É, punir ou dar ban? Ah, tá, saquei. Cobrar. Não é, quando pune, né? É, foi a primeira coisa que eu falei, né? Verdadeiro ou cheater, exatamente. Punir, banir. Saquei. <laughs> Isso aí não vai rolar, Renato. Isso aí não vai rolar. Tem que taxar, entendi, tem que punir, mas ele usa taxar pro dia-a-dia -dia também, né? Tem uma a live que ele fez cortando o cabelo agora, né? Que, tipo, ele falou um negócio e a, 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 a mulher dele não gostou e, tipo, deu um empurrão nele assim, né? Tipo, fez uma cara séria pra ele e, ah, foi taxado, né? Tipo, que ela deu uma bronca nele, né? Tipo isso. 10 Trompowskis. Mas não é um nome fluído também, né? É brasileiro. Obrigado aí pelo cincão, Gustavo, pelos cinco ramalhos. Pode ser Ramalho. Ramalho. Quem quer que seja o Ramalho fez história, né? Tem um nome legal de falar. Importarifa. Muito técnico você, Everton, muito técnico. É, o Tachá, entendi. Usar em várias situações. Eu peguei, acho que eu peguei o espírito do Tachá. Sim. Tachá, os parceiros. Vamos tentar jogar mais uma aqui? Tem alguém jogando? Hans tá jogando, jogando com não sei quem. Vou tentar achar mais um adversário aqui. Dez 40 já Jesus, Jesus. É, mas eu não, quero, eu não quero, o significado do dicionário. Gente tá achar. Tô... O pessoal foi caçar o dicionário ali, mandou, jogou no Google e tá mandando a explicação ali, né? Taxada tá é quando uma mensagem é bloqueada por algum motivo. Sim, sim, saquei, saquei. Cobrado, opul... Entendi, entendi, peguei a ideia. O que sobrou do auxílio emergencial? Valeu, Carlinhos Figueiredo. Sobrou cinco, aí, é. Sobrou cinco ramalhos pro Carlinhos. Obrigado aí pelo superchat. Então é isso, ficou ramalho, gente. Ficou ramalho, gostei. Dez fishers. Também não pega, né? Caruanas funciona bem, eu acho. 10 caruanas, mas não é toda hora que doam em caruanas aqui no canal, né? Meio raro. Ah, pra investigar o cara, né? Não parece muito empolgante. Vamos tentar dar uma olhada aqui, mas não parece. Vamos ver aqui. Tem pouca partida, né? Vamos ver aqui. Esse cara tinha uma treta aqui já, esse cara, que eu joguei, eu joguei com ele outro dia, vamos ver. Então, assim, batendo olho aqui de boa, né, gente? Batendo olho de boa. Fez um, né, fez um 77 aqui que não quer dizer nada. Fez um 94, 98, 96. Ah, mas esse cara não tem, não tem, não vale a pena investigar esse cara. que ó, ganhou, perdeu fazendo. Né, o que. Né, pode até ser. O cara tá usando de vez em quando só e tal, né. Mas aí já dá. Assim, a gente gosta de pegar os cheaters mais evidentes, né. Tá de boa aqui, ó, tá de boa, tá de boa. Aí parece o Ramalha aqui sem querer, né. Parece o Ramalho aqui perdido, né? 12 de maio, pode aparecer o Ramalho aqui, né? Ó, Tem um cara que foi banido aqui que ele ganhou. Valeu, Gustavo. que é brasileira, já tinha lido essa, né? Obrigado aí pelos 5 anos no superchat. É, não tem muito interesse aqui. É, o cara criou a conta com o rating alto já, foi subindo. Normal. É. Achei que era pela gracinha ali, né? A It Your Queen, né? Eu toma sua dama, sei lá. Achei que tinha mais chance de ser. É legal achar uns cheaters, né? Mas não, não, tá, não tá pra. O mar não tá pra peixe hoje, não, eu acho. Deixa eu ver se tem alguém online aqui com rating muito alto, suspeito. Podemos investigar aqui. Tô vendo aqui o pessoal com rating alto que tá conectado, que não seja titulado, né? Vocês estão vendo não estão vendo eu passar a lista, né? Dos nomes. Tô vendo. Como tem brasileiro jogando, né? No chess.com. Como tem brasileiro jogando, né, meu Deus Aqui, ó Tem um 2780, mas esse cara eu vi jogando Outro dia California Dreaming É Tá normal, tava com rate alto já Não, Mas tem que surgir, né, gente caçador de cheaters, tem que surgir Ou vocês podem indicar, mas tem que ser interessante, né O pessoal de rate muito baixo Quando começa a usar Engine é muito, muito evidente, né tinha um bispo caindo ali, mas que vai ganhar fácil esse final, né? Não, esse cara não. Vou tentar jogar com alguém de novo, hein. Valeu, Carlinhos, tá atrasado aqui, né? Tá atrasado as notificações. Dezão aí. Que sobrou do auxílio emergencial. Jesus, na hora de cortar o cabelo, né? Vai abrir. Lugar de cortar cabelo, né? Vai abrir, vai abrir. Bar e restaurante também no dia 6, né? Aqui em São Paulo. Bane os 10 ca... últimos casos que ganharam de mim. Todos os Engine. Vamos deixar claro que eu não tenho poder para banir ninguém, tá, gente? O que eu posso fazer, né? Vocês já viram eu fazer? É tipo, expulsar alguém do servidor por estar tá falando groséria, falando besteira, falando, enfim. Sendo. sendo tóxico no chat de maneira geral. Isso eu só posso fazer, né? Eu não posso banir ninguém, né? É óbvio, eu sei que o Daniel falou brincando. Mas não tem o poder para chegar e boom, né? Esse cara. Tá, parece que usou Engine e vamos banir o cara, né? Não tem esse poder, né? Vou deixar bem claro isso. Você é dono do site, como assim não tem direito, né? Taxa eles, Cricão. Não deixa os caras ganhar de mim, não. Meu cabeleireiro nunca fechou, disse o Rodrigo. Vai abrir aqui em São Paulo, né? Dia 6. Não é isso? Vai abrir bar e restaurante também no dia 6. O que vocês estão achando, pessoal de São Paulo? Vocês estão concordando com isso? Estão animados para dar um rolê? Estão com medo? Qual que é a onda aí em São Paulo? Dia 6 vai abrir, né? Que parece que São Paulo tá... Tá ficando mais de boa a transmissão, mas tá... Enfim. Mas os casos estão aumentando, né? Então, complexo, né? Complexo. Não sei nem porque eu perguntei isso. Não é uma discussão que a gente deve ter, na verdade, né? Não sei nem porque eu perguntei isso. Como é que perguntaram do cabelo e aí surgiu? Enfim. Misturei os assuntos. Misturei os assuntos. Não, eu sou de São Paulo. Não, eu falei aqui que vocês. Não, o pessoal que é de São Paulo aí, né? Eu também sou, mas enfim. Quero que vocês deem a opinião, né? De vocês. Nunca teve isolamento. Pois é, em São Paulo é exatamente, né? São Paulo nunca parou de verdade, né? Diminuiu? Óbvio. Óbvio que diminuiu muito, né? Tanto que ficou um tempão sem ter trânsito, não? Né? Ficou meses sem ter trânsito. Pô, ninguém quer jogar comigo? Caramba, que. tão desagradável assim eu sou? Meu Deus. Não vou parar de insistir nos 10 labordonezinhos. Ninguém vai entender essa, né? Esse é um conhecimento bem específico, né? São Paulo, gente. Vila Mariana, respeita a VM aqui. Vila Mariana, respeita a VM. E agora da tava tá na aula de cálculo. E aí, Thiago? pistola. Pois é, Túlio. Galera, sabe? Eu tô bem acostumado a trabalhar em casa, né? Basicamente, eu sempre trabalhei em casa, né? Sempre. Então achei que quanto a isso ia ser de boa, mas já, já não tá de boa faz um tempo já. Bota 5 minutos? É difícil, né? Que apareça 5 minutos. Posso tentar jogar uns bullet aqui pra movimentar um pouco aqui. Vamos lá. Vamos tentar mandar ver no bullet aqui. Vou botar o adversário com mais diferença, né? Porque aí aparece mais rápido já que o negócio é para jogar mesmo de um jeito ou de outro. VM no Rio de Janeiro é outra coisa? O que é VM no Rio de Janeiro? Qual que é? Sei, não conheço, sigo aí. Acabei de inventar, inclusive. 5 mil tem. Me tem, acho que tem menos gente. Tem menos gente. Sem Vila Mix, Cricorpira. Pois é, exatamente. Passei só 33 anos sem ir no Vila Mix, né? Tô pirando agora 4 meses sem ir. Amanhã tem Então Tuesday. Tem sim, gente, 2 da tarde no site roxo. Vila Mimosa, ok. Não sei do que se trata. Valeu, Carlos Pitombeira. Valeu pelos dois no superchat, que vai aparecer daqui a pouco ainda na notificação. 10 pratas, 10 cunhos, 10 marechais, 10 cangaceiros. 10 pratas. Unstoppable mandou um superchat também de um cruzeiro. é tô olhando no chat, não devia olhar no chat, né? que agora vai aparecer de novo daqui a pouco. Mas, sério, ninguém quer jogar comigo? Nem, nem um, nem três? Acho que vamos finalizar então, gente. Achei que ia vai durar mais um pouquinho de tempo, mas acho que vamos finalizar já já. Não sei o que, que é, pô. Vou dar uma olhada aí. O brother falou, vamos ver o que, que é. Vamos ver do que se trata. Ah, é uma parada tipo... Uma das famosas... Ah, saquei. É, por aí mesmo. Entendi. Por isso que saquei. <laughs> Diferente. Vem aqui é... é um bairro. Ninguém fala Vem, na verdade. Eu não quero inventar isso. Vamos lá. Nossa senhora. Aí, ó, Daniel. Olha o que eu faço aí, ó. o que eu faço quando eu tô... Jogando xadrez 11 da noite aqui, ó. Jogamos em dia do rei, gente. Olha só que nível que chegamos. Grande Rodolfo, batendo cartão aí, cincão Obrigado, Rodolfo, pela doação. Tamo junto. Olha que ponto chegamos, Daniel. Jogando. Jogando em dia do rei. Opa, o cara deixou. Virou uma acelerada, né? Na verdade. Jogar o finalzinho. O cara tá jogando velocidade de bala aqui, né? O cara tá realmente jogando bullet. Eu não tô jogando bullet, né? Esse encão bonito agora. Ah, tinha e 6 ganhando, né? Nossa, cavalo 6 ganhava a vida dele, né? O que ele tá pensando agora? Ah, tem o um dupla ali, né? Tomei, né? Agradecemos. Vou tomar. Ah, vou tomar isso aqui. Olha que bonito esse bloqueio. Que coisa bonita esse cavalinho E5. O reset vai ser expulso aqui. Vai ser taxada a torre ali. Olha o dupla ali em D3 agora. Vai ser taxada essa torre <laughs> em E7 ali. Coisa bonita. E não vem falar que foi, porque foi um dia do rei. Eu já vou te avisando, viu, Daniel? Virou uma dragão, por isso que ficou bom. Já vou te avisando que foi o único motivo para ficar a posição razoável. Minimamente aceitável, foi porque virou uma dragão acelerada. Já vou me antecipando aí o seu comentário. Ai, quase joguei B4 ali, viajando. Esse Pode ser, ainda assim tô gostando aqui, tô dando mate nele quase, né? Chequinho. Olha o chequinho. Foi podre esse lance, né? Vamos jogar esse. Vamos jogar. aí meu Deus, lerdeza! Lerdeza do céu! tentar dar mate por ali. Foi ruim também. O que eu tô fazendo? Tá achando que é festa aqui, né? tô achando que é festa Ai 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 Opa Chequinho Tempo Tempo Cadê o, cadê o Daniel feliz com a gente é do rei Obrigado aí pelo superchat, Carlos. Chegou agora só, né? Vamos jogar B3. Só pra dizer que ele vai fazer pré-move de qualquer jeito ali. C4, D4, B4 aqui. D4, B4. D4 tomou. Vou tomar de bispo, né? E volto pra B2. Suavemente. Acho que A3 tá bom aqui, né? <laughs> Quarentena enlouquece... Grande Mestre ao vivo. Começa a jogar em Dia do Rei. Vai sair no jornal amanhã, Daniel. Grande Mestre enlouquece ao vivo em transmissão. Parece chuta. Como ele é rápido esse cara? Achei que eu tava jogando mais ou menos rápido essa vez de novo. Como, como sempre eu tô atrás do tempo, né? Ele vai tirar a torre, né? Torre D8 parece bom aqui pra ele. Trocou. É oiço. Opa! Onde é que ele tá indo? Cavalo F3. Jogou. Ah! Aqui, né? Não tô me acionar. Opa! Tá de boa assim, é? Tá de boas assim? Não me nada, né? Que lixo. Ah, me assomou, mate. Ele tinha mate já, né? Ele já tinha mate. Quem que tinha visto o mate aqui já? Ele tinha mate, né? Meu Deus. Toma. Ah, não. O cara fugiu. Não, não. Não, volta, meu amigo. Ele desistiu de jogar. Ah, voltou. Quase tive que jogar uma Dia do Rei de novo. <laughs> Não me nada ainda, eu falei, né, Túlio? Tive a, a audácia. Não, como é que é? tem uma palavra melhor que audácia? Como é que é? Tipo, quando a gente fala ah, teve, a audá... teve a cara de pau, né, de falar isso. Tem uma palavra mais antiga assim? Meio antigona que se fala? Teve a... Ousadia é, mas tem a palavra mais rebuscada, não tem? Ah, ousadia é uma palavra sem grau normal, né? Petulância, talvez. Pachorra, isso, pachorra, exatamente. Teve a pachorra de. <laughs> exatamente o que eu tava buscando, exatamente essa. Pachorra, né, pô? As outras são muito. Opa! Pode isso, né? Pode isso. Pode, né? Pode, né? Teve a pachorra de fazer isso, de falar isso, né? Exatamente essa. Eu tô muito lento, né? Mas assim, uma lerdeza jamais registrada antes. Jamais registrada. Tá caindo em D5, né, agora? Fazer a limpeza aqui. Deixa eu passar aqui da licença. Opa! Vamos pegar esse pimpolinho ali. Você dá licença aqui, meu irmão? Desculpa. Deixa eu fazer a limpeza aqui. me atrapalha, por favor. Ah, tô levando mate. Se eu brincar muito... Tomou, tomou. Dá licença. Desculpa aqui. Torre G2 mate. Tá chegando. Tem que jogar a torre D2. Não. Não vou trocar a torre, não. Vou pendurar a torre, exatamente. Vou pendurar a torre. Não. Quem disse que eu vou trocar? Que animalzinho que eu sou. Esperamos. que é isso? que é isso? <laughs> o cara deu 5 segundos o cara abandonou, né? Obrigado, Bersoni Tiberio pelo superchat. Já vou ler as mensagens. Tiberio Tibério quer ouvir um Transa Rock, né? Quer ouvir um Transa Rock no Spotify. Tinha Matinho 1? Quem tinha Matinho 1? Como que eu tinha Matinho 1? Que horas Matinho 1? Como é que estamos aqui, gente? É perto de mil pessoas ainda. Valeu, Bersone. Manda um abraço para Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Valeu, Bersone Oliveira. Lá para pra Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Valeu, fui bastante pra Campo Grande nos últimos anos. Vários eventos aí com. O do Dualib estava organizando, o Ricardo do Alíbia aí de Campo Grande. Fui várias vezes aí nos últimos anos pra Campo Grande. Tibério Gurgel quer ouvir um Transa Rock no Spotify. Aqui não rola, infelizmente, né? Botar um sonzinho, o pessoal sabe já. Rômulo Farias da Bahia, aí sim. Joga a Pachorra da São Peters. Ah, nem sei como é que tava, hate de blood, não tá a rede de não tô nem olhando aqui. Seu vídeo da Title, two, inglês é title two, Seu vídeo em inglês da é Title 2 tá disponível em algum lugar? Ah, porque eles não deixam você acessar, né? Não, no YouTube tá, né? Tá sim, ó, no YouTube, pô. Procura no YouTube do Chess. youtube.com.br Chess, procura lá. Traga ramalho pra pachorras. 10 pachorras? Bem estranho, né? Bem estranho. Um salve pra Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Um abraço pro Acre, é o Dinho aí do Acre. Faz o rock negativo do St. Peters. são paulo As pessoas estão fazendo frases aleatórias já, terminando com St Peters. né? Eu tô me sentindo meio St. Peters hoje, vai rolar daqui a pouco no chat, né? Foi no mercado, comprei dois St. Peters. Comprei dois St. Peters. E cinco tomates. Um abraço pra Ana, amiga do Rodrigo. Meio <laughs> Meio São Peter das Ideias, né? Você tá meio viajando aí, meu brother. Você tá meio São Peters aí. Você tá meio São Peters. Faz um Sam Peters aí. Me vê um copo de Sam Peters com gelo e limão, por favor. Ah, eu mandei Blitz, né? Eu queria mandar bullet aqui. Finalizar com os bullets. Até cansar um pouco, velho. Vamos lá. Vamos até as 11 e pouquinho. <laughs> Como fala pachorro em armênio? Nunca soube jamais saberei, né? Vamos lá. Vamos de boa aqui. Ah, ele é rapidinho, né? Metido é rapidinho, ele. Você acha o velocista? Você acha o Zayn Bolt do Vietnã, ele, né? Quer jogar D5, não? Só ameaça suja aqui, né? O cara fez até agora. Ah, bisp2 ganha, né? Vou jogar bispawn. Esse é o famoso Sam Peters do Vietnã, né? Meu Deus, esse bispo na diagonal vai ficar uma boniteza aqui, que só, né? Onde ele tá indo? Alguém confere pra onde é que ele tá indo com esse bispo aí, com essa dama aí pra, em H6, que eu não entendi? Alguém confere para mim, por favor. Olha só que boniteza esses cavalos aqui, deslizando pelo tabuleiro. Olha que coisa bonita. Não sei se foi bom essa sequência final, mas acho que tá bom ainda. Vai cair alguma coisa aqui já já, né? Um chuta lance, né? O cidadão aqui. <laughs> Levando mate aqui? Ainda mais F4 é mate, né? Ah, mate em que vem tava em outra casa, sei lá. Tá, Tinha outros mates ali já. Usaram o Nick Pachorra Pistola. feio aqui feio aqui c cinco né de trivela ele mandou Vou jogar assim e cavalei cinco não, não dá para jogar assim Chip manca, eu joguei uns blitz com esse cara já. Vamos acelerar aqui, né? Vamos lá! Pendurei o Pimpolinho, pendurei, né? Enduradíssimo. Bom, a dúvida é: será que vale ter 10 segundos a mais com um pior a menos? Essa é a eterna dúvida do Bullet, né? Esse é um era melhor, com certeza, né? Tem sombra de dúvida. Ah, levei duplo. Ah, não tem duplo, por sorte. Tá valendo a pena, né? Olha só que velocidade Que velocidade, meus amigos opa, opa, nossa senhora Pior que ele escapou o mouse Mas o lance dele perdia também, né? Então Não ia resolver muito ele jogar o lance certo ali O cara não quer jogar mais Pessoal sem graça, né? Pessoal sem graça Pachorra Boa, Gustavo Pachorra, tá assim, tá diferente em armênio Valeu, Tibério. Mais um ramalho no superchat. Brigadão. Vinícius Mota eu li a mensagem e não agradeci. Dois anos no superchat. Márcio Cristiano Lazari. Valeu, Márcio. Cincoão, cinco ramalhos no superchat. O que fazer contra o receio de jogar valendo rating e acabar perdendo pontos? Como trabalhar o lado psicológico do xadrez? Se você tá né, treinando, né, dando motivo para você... Que você vá bem nas competições, você não pode ter medo, né? E se você não tá treinando, sei lá, você tá brincando só, né? E aí você tem que se divertir. Mas se você tá levando a sério a parada, tá preocupado em cair, né? Então imagino que você esteja né, se esforçando, treinando de alguma forma, né? E a tua, tua confiança, a, sua, a tua confiança ela é trabalhada nesse momento, né? Quando você tá treinando. Não é nem o que você aprende tanto, mas sim você saber que você tá ali. Pô, tô todo dia estudando, sei lá, uma hora, não sei, duas horas, enfim... Meu adversário não tá, provavelmente não tá fazendo isso também, né? Então você tem que entrar com essa confiança. Senão esses pensamentos começam a vir, né? Você começa a ter medo. Que, que vão achar se eu perder rating. Que, né? que é um negócio... Nunca pode ser o foco principal, rating, né? Senão você não consegue ir pra cima nunca, né? É muito legal o rating, claro. Mas ela é uma consequência, né? É o que eu falei, né? Tipo, se eu tô com 2.800, eu caio pra 2.600. Eu não tô triste... Pelo hate, necessariamente. Eu tô triste porque eu tô jogando mal pra burro, né? Porque eu tô jogando muito pior do que eu costumo jogar, né? Ou do que eu vinha jogando antes. Então, assim, o jogar mal é um negócio ruim, né? Pensa só, você tá jogando, certo? Você tá jogando de boa. Chega alguém ali, né? Alguém do chess.com e vai lá e tira 200 pontos do seu rating. De Blitz que seja, que você recupera rápido, né? É chato, né? Mas você não sente, né? Não é que tipo, a pessoa vai mudar o número e você vai começar a sangrar assim, né? Tipo, você vai sentir ali. Tipo, é né, O um negócio do seu coração. O ruim é você perder, né? 200 pontos jogando, né? Esse que é o ruim. Então, se alguém fizer isso, tipo. O negócio é jogar, né? Esse que é o problema. Você jogar mal, né? Isso sim que incomoda. Fora sem queremos carona, Lagrave, Jing. BM é só? Chegamos Léo Bispo. o Bispo é especialista de bullet aqui. Eu nunca joguei com ele no CC. No... Ele, joga... ele jogou no CC há muito tempo, né? Dá pra ver <laughs> pelo nick dele. Eu nunca joguei com ele no chess.com aqui. Vou jogar aqui. Torre 8. O som tá ruim aqui. Vou tentar um contra-joguinho. Triste. C4. Tá uma baguncinha aqui. a 2 tá ruim também. C8. Larguei o peão de A? Não devia. 5. Obrigado GV Ensino pelo superchat. Você Queremos... quer todo mundo campeão? Você quer o Caruana, o Lagrave? Você quer todo mundo de uma vez campeão? Que história é essa? Posso jogar esse? Classe dá certo. Parece que dá, né? Ah. Sem graça. Não deixou eu fazer o lance que eu queria. Tá tudo pendurado agora, né? <laughs> tá tudo pendurado. Ai, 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 ai. O que eu faço agora? Esse? Ah, ele toma daí, né? Ah, agora eu jogo esse. Tô, tô no jogo. Ah, aqui eu ganhei. Não, não ganhei nada. Mas tá equilibrado agora, né? Opa! Eita, nós Ô, oh, mousezinho podre Torre na Casa Branca Eita, nós, vamos, meu filho Acorda, meu brother Anda, mouse, desgraça Trabalha, meu filho Tá atrás da minha torre, malandro <laughs> Chegando Ai, droga. Droga. Ah, não vai dar pra ganhar. Opa. Ah, droga, não deu. É, F2. <laughs> Quero um novo campeão. Fora a calça. Impeachment. Valeu pelo superchat de novo, GV. Você quer todo mundo campeão menos o Calsen, é isso. Você quer que role. Tipo, todos são campeões ao mesmo tempo e o sem sai, é isso. Resumindo, é isso que você quer. Não deu pra ganhar um finalzinho ali. Que é besteira que eu fiz, né? Perigoso, é. Não gostei do que eu fiz. Esse mesmo eu tô com uma peça a mais agora, não tô? <laughs> Beijo, Ulisses. Famosa rachadinha dos campeões. Nada como um humor refinado. Gostei do canal GV Ensino. Disse gramática e redação. É só, só. Só estudo, só estudiosos aí no, no chat, né? Posso fazer a 4. Esse é bom. Esse. Aqui. Dá uma 4 ele vai jogar, né? Bimba. Tô feliz não com o que eu tô fazendo aqui, não. Tô nem um pouco feliz. Jogada na D8, né? Acho que agora ficou de boa. É, caiu o tempo dele também, né? Deu ruim. Torneio feminino? segunda etapa começa na outra, próxima quarta-feira. É sempre de quarta a domingo. Sempre de quarta a domingo. Valeu, Marcelo Chaves. Um abraço dos fãs aqui dos Estados Unidos. Boa. A gente vai ter nas próximas três semanas, gente. Três semanas o Grand Prix Feminino do Speed Chess. Speed Chess Feminino do Chess.com internacional. Nas próximas três quartas-feiras, de quarta até domingo. né? Quarta, quinta e sexta. E aí, sábado, tem descanso. E depois jogar domingo a final. Que nem semana passada, né? A gente teve a vitória da Ana Ochenina na primeira fase. Primeira, primeira etapa, né? Ah, isso foi ruim. Tinha um cavalo A4 chato pra ele. Ana Ochenina da Ucrânia. <coughs> foi a grande campeã. Essa primeira primeira etapa, né? Do Jocavale 8 do Grand Prix Feminino. Vai ser oito. Gurina favorita? Não. Não, né? Favorita é Rui Fan, né? Com certeza. Sem sombra de dúvida. A Favorita é Rui Fan, né? Com certeza. A Xenina foi muito bem, né? Mostrou um xadrez. Realmente. Impressionante, eu achei. A Xenina. Um pouco zebra, sim, Fabiano. É um pouco zebra, sim. Eu não conhecia muito o estilo dela, assim, jogando Blitz, né? E ela não parece que ela é tão especialista, assim. Então ela teve um torneio excelente. É o okay. que. Ficou claro que ela teve um torneio excelente. Então, assim, não era muito esperado que ela destruísse, assim, desse jeito, né? Que ela... Ah, aliás, foi ruim demais, né? Foi ruim demais. Quase mate aqui, né? Chenina. Oh, cacildes Que péssima manobrada que eu dei aqui. <laughs> Ai, caramba! Ai caramba. Oh. Ah, desgraça. Caramba, ele é rápido. Mas deu boa. 008. Isso aqui é bullet, Thiago. Não é rating de blitz não. Ai caramba. <laughs> Remove super irresponsável. Super totalmente irresponsável esse, né? Foi legal sim, Fabiano. Pois é, foi bem legal mesmo a vitória dela nesse sentido, ela ficou muito empolgada, né, com o resultado. Muito feliz, né? Foi bem massa mesmo a reação dela. Nossa, rolou um super chat ali. Um super mega super hiper mega chat, né? Que é isso, Marcelo Chaves? Deixa até vou até esperar aparecer na tela aí. 25 caruanas? Olha só, o Marcelo deu o prazer da gente falar caruanas hoje. Falei que era mais raro rolar uma doação em caruanas hoje. 25 caruanas? Que é isso? Vou até parar aqui, gastar 10 segundos do meu tempo. Sininho merecidíssimo aí é, pro Marcelo. Obrigadão, Marcelo. Obrigado pelo superchat. 25 caruanas. Dá pra comprar carne agora pro mês inteiro. Ai caramba, não. Achei que eu tinha feito um pré-move, mas eu não tinha. Não tinha como fazer um pré né? Não tinha mais cavalo ali. Tomar aqui, né? Ah, jogou esse. Grande, Marcelo. Muito obrigado. Que eu fiz. Cagadinha. Ele quer ganhar? Não, né? Eita, ele quer ganhar. Eita, nós. Ai, ai, que malandro! Ele jogou RD3. Malandro. É, ferrado aqui. Ah, eu não sei se estão ferrado né? Porque tô. Ai, caramba. Que malandragem da Silva. Oh, agora re três ganha, né? Acho alguém ah, no tempo ainda. sim. Marcelo Chaves teve a pachorra de fazer a doação em caruanas aqui. Teve a pachorra. Aí sim. Fácil, né? Um abraço aí pra poções na Bahia. Valeu, João Paulo. Acho que essa é a última. Tá bom, já, né, gente? 11h20 já. Tamo aqui jogando um xadrezinho refinado aqui de Bullet, né? Pra quem gosta da fina arte, né? De. A finíssima arte de arremessar as peças em cima do adversário, né? Sem pensar. Que lixo de posição, né? Que lixo. Jogou esse. Não podia tomar em A6, né? Esse tanto eu tinha visto. Vou provocar D5 aqui. Eu queria tanto botar o cavalo em D7 aqui. Ele não tá deixando. eu tomasse, vi a D6. Não ficou tão ruim agora, né? Deu pra dar uma organizada, eu acho, no, no barraco aqui. H6. Dama C7, Dama B6, né? Era 10 vezes melhor. Agora tá saindo aqui, ó. Tá saindo a turma, né? Tá. Dama D4 ele tem que voltar antes que ele perca a dama. Travou aqui um pouco. Bullet parece. <laughs> Valeu, Vinícius. Obrigado aí pelo superchat. Oh, raios! Raios, não tá totalmente errado esse bispo F8, mas o que eu faço com as minhas peças, né? Totalmente errado. Ele tá lento aqui também, por sorte, né? Cacilda. Agora fica um pouco melhor. Não. Não vai fazer avançar o peão ali. 4 é perigoso pra ele, né? Não. É, não tem nada aqui, né? Nossa, vai vir duplo! Veio duplo. Como é que eu não ativo esse bispo aqui de algum jeito, né? Aí. Ai. Pô, tô tentando <laughs> repetir pra ele empatar ali. Ah! É, não deu. <laughs> Último agora. Pronto, aí sim. Não rolou essa. Primeira sujeira do dia. Rolaram algumas aí já, né? Ah. Valeu, Vinícius, pelo superchat, Cincão. Cinco ramalinhos. Tudo bem, pessoal? Tudo bem. As pessoas, as pessoas têm tanta raiva do, de quem? Do Calcim? Vocês não tem raiva do Carlson Tem os fanboys e os haters. É normal isso, né? Ele é o número um do mundo, né? Ele, ele fala bastante, né? Enfim, tem gente que curte o que ele é fala, tem gente que não curte, né? Mas. A galera curte, né? Belezinha, pessoal. Então valeu finalizar aqui por hoje. É, amanhã tá até o Tuesday, né? Duas da tarde. Lá no site roxo. E é isso aí. Fiquem ligados sempre no YouTube. Se inscrevam aqui no canal. Se inscreva se você não é inscrito ainda, dá aquele joinha sempre que você estiver assistindo a live. Né? Dá aquele like, aquele joinha esperto. E é isso aí. Amanhã tamo na área aí, duas da tarde, tentando mais uma vez lutar, se matar, se degladiar aí com os adversários no Title Tuesday. Duas da tarde até umas 3h30, quatro por aí. Valeu, Carlinhos. Obrigado aí, dois amalhos. Esperando você na casa do Simon em Sorocaba. Aí sim. Um dia estaremos aí, Carlinhos. Valeu pelo superchat. Agora apareceu direto, né? Sem delay. Vamos que vamos, gente. Vamos arrumar o sete amanhã, né? Tô devendo 7 pontos para vocês. Valeu, pessoal. Finalizar aqui, então. Aquele abraço para vocês. Bom descanso. Boa semana para vocês. E amanhã estamos aí. Duas da tarde. ele abraço. Finalizar aqui.